Pessoal, boa noite. Como que vocês estão? Aqui é o professor Alan Para quem não me conhece, é o professor de estratégia de carreira jurídica nas matérias de direito penal, criminologia, execução penal e direito processual penal. Além disso, eu sou o defensor público do Estado de Goiás. Estamos aqui nas nossas aulas de disciplinas estratégicas para o concurso público da Defensoria Pública do Estado do Tocantins. Estou aqui ao vivo, vou até acionar aqui o meu bate-papo no YouTube para a gente ir batendo, trocando uma bolinha e conversando aqui sobre as dicas, sobre as eventuais dúvidas de vocês no decorrer da nossa aula. Bom, primeiramente gostaria de agradecer aí todo mundo que já está aqui começando a interagir: Marina, Ronaldo, como é que é? Twitch concurseira. <laughs> E o pessoal da nossa equipe de apoio que está aqui, a Carolina e o pessoal que está aí disponibilizando, aí, oportunizando para a gente a realização desse evento maravilhoso. E aí, estão preparados? Estão preparadas? Vamos todo mundo lá detonar nessa próxima prova. Bom, primeiramente gostaria de pedir umas desculpas se eventualmente dá uma engasgadinha, uma tossidinha, tossidinha. É porque eu estou com Covid, estou aqui no meu estúdio domiciliar. Mas estou excelente em excelentes condições para ministrar as aulas para vocês. Mas às vezes a falta de ar, né? Às vezes dá um pouquinho de perda de fôlego, mas tá tudo beleza comigo. Está tudo beleza com o professor aqui. Só estou ficando um pouquinho isolado da sociedade e vocês são o meu canal de comunicação aqui no momento. Bom, vamos lá, pessoal. As matérias que eu vou ministrar aqui nesta noite de hoje: Direito Penal e Criminologia, disciplinas estratégicas de conteúdos que eu entendo bastante relevantes aí para o concurso de vocês, trazendo aqui o maior, a maior similaridade que a gente pode alcançar para a prova de vocês, para o certame que acontecerá aí muito em breve. Pessoal, gostaria também de ressaltar para vocês que no dia da véspera da prova, se não me falha a memória, dia 5, nós teremos aqui a revisão de véspera. Então, um dia antes da prova... Vocês fiquem aí, corujinhas, antenados aí todos, no nosso aulão aí de revisão. Todos os professores que descarregarão aí uma série de dicas. E o pessoal que acompanha está bem, sabe muito bem da nossa. Ronaldo, Alex, olá, Alex e Ronaldo estão sempre aí com a gente também. Obrigado, Ronaldo. O é, pessoal que acompanha a gente nas revisões sabe que a gente sempre dá tiro certeiro, né? Daqui a gente está sempre estudando as provas para a gente conseguir trazer o melhor para todos, o melhor para todos. Tem uma série de concursos em aberto, Ceará que saiu agora, estamos com uma programação incrível para vocês. Estamos aqui hoje, trabalhamos aqui durante horas, toda a equipe projetando aí as nossas atividades para os nossos próximos concursos de defensoria pública. Então, gente, vamos embora, sem mais delongas, porque eu tenho certeza que o que interessa para vocês aqui é a nossa aula. Bom, primeiramente começaremos com direito penal. Qual que é a metodologia adotada aqui? pessoal que já está acostumado a assistir minha aula já sabe que eu vou trabalhando os tópicos, a gente vai passando aqui os slides, vai apontando alguns conceitos doutrinários, vai apontando alguns conceitos jurisprudenciais, lembrando aí da banca do Tocantins, sebrae CESP, grande possibilidade que é jurisprudência, mas claro, sem perder o viés doutrinário, sem perder o viés legal, que a gente sabe que hoje em dia. As provas estão bastante, é, é, bastante bagunçadas, né? Estão bastante misturadas. Olha lá. Tem a segunda fase do Piauí, né, Ronaldo? Verdade. É prova para mais de metro, como dizem por aí, né? <laughs> provas não faltarão, tá? Então vamos lá? Começaremos agora com direito penal, tá? Boa noite, Ronald. Ronald também é aluno, sempre assíduo é sido aí. Um prazer ter vocês aí, vendo que a galera tá empenhadíssima com a gente aí sejam aqui nas aulas gratuitas ao vivo sejam nas aulas nas, nos nossos cursos das nossas assinaturas e vamos lá gente vamos lá começaremos então aqui com direito penal uh, começaremos com um tópico que talvez vocês até estejam cansados de ver aqui o professor dando aula e falando sobre esses pontos mas também eu tenho certeza de que vocês estão cansados e eu particularmente estou cansado de ver nas provas esse mesmo tema despencando consertamos, que é a teoria da pena. Primeiramente, por que a escolha dessa temática? Por que eu escolhi para ministrar aqui para vocês? Porque eu gosto tanto de ministrar aqui. é Defensoria Pública, love DPE Tocantins, Defensoria Pública do Estado Tocantins, tá? Uh, obrigado, <laughs> Ronald. É, por que a, a ideia, né? Por que se escolhe tanto a teoria da pena e por que vocês devem estar afiados e afiadas Nesta matéria é simples, gente. Isso, teoria da pena, faz parte do dia a dia de nós defensores públicos. Quem atua na área criminal, como eu, tem mais de dezenas de peças mensais de memoriais, uh, apelação, sempre atacando aí, principalmente, os aspectos da dosimetria. A gente não pede só absolvição genericamente, a gente vai fazer um pedido subsidiário um subsidiário de fixação de pena mínima. A gente vai atacar as atenuantes aqui, o assistido ou assistida tem benef... direito, né? tem lá previsto no, no, nos dispositivos é, relativos aí às suas infrações penais. A gente vai brigar depois por uma pena justa, ainda que eventualmente não tenha outra solução a não ser a condenação. Então vocês precisam manjar muito de teoria da pena e os examinadores com certeza exigem muito conhecimento disso. Então... Todo estudo a mais dessa temática nunca vai ser demais, talvez até será de menos. Tá? E vamos começar naquele estilo que eu falei para vocês: doutrina, aspectos legais, jurisprudência. Começando aqui com as teorias que tratam das denominadas finalidades das penas. Vocês se lembram de quais são essas teorias? Nós temos aqui as teorias denominadas absolutas, as teorias denominadas relativas e as teorias denominadas mistas as finalidades das penas, pessoal, a gente tem que sempre recordar que boa noite Dulcilene, Recife na área. A gente tem que sempre recordar que as finalidades das penas estão relacionadas aí aos seus caráteres, né? As suas para que serve a pena? Para prevenir na prática delitiva. Também para que serve a pena? Para uma reprovação da conduta. Também e é justamente o conceito de as, as conceituações, as teorias que tratam dessas finalidades, durante um processo evolutivo do estudo do direito penal e da própria pena em si. Né? A gente vai pegar antigamente uma pena que era estritamente com a né, intenção de trazer o sofrimento, hoje uma pena que está estritamente relacionada à tentativa, ainda que apenas no papel, de ressocialização. A gente percebe que houve uma evolução, está em constante evolução, essa evolução ocorreu está ocorrendo e ainda vai existir se a gente for analisar aí as novas perspectivas, por exemplo, de criminologia que nós teremos aqui, as, as teorias mais contemporâneas, a gente percebe que hoje o olhar é bem diferenciado em relação à Então vamos lá. O que seriam então aqui as denominadas teorias absolutas, teorias relativas ou teorias mistas? Começando, portanto, aqui nas denominadas teorias absolutas. Para as teorias absolutas, quais seriam a finalidade precípua da pena? Gente, uma observação também importante, às vezes em alguns livros podem variar essas conceituações, tá? Daqui a pouquinho eu vou até trazer uma, uma, uma variação aqui que o próprio Paulo Queiroz traz em relação à prevenção especial positiva, tá? Mas voltando aqui, é muito importante a gente ter aquele conhecimento mais tradicional, que é isso que tende a ser cobrado na prova de vocês. Então, para as teorias absolutas, a pena nada mais é do que uma retribuição justa, né? Ou pelo menos ela tenta ser, para o bem ou para o mal, né, pessoal? Pelo mal praticado pelo agente. Kent e Hegel são os grandes expoentes dessas teses absolutas das penas. Não há nenhum fim social, ou seja, não há nenhuma intenção de ressocialização. O agente fez o mal e pelo mal praticado receberá uma entre aspas justa retribuição. Já as teorias relativas elas surgem trazendo um novo modelo, mas um modelo agora voltado para a prevenção. Vejam, primeira teoria, né? Primeiras teorias isso daí envolve aí um grupo de teorias, tá, gente? A gente está só sintetizando, até porque o que interessa mais na prova é um trabalho mais objetivo dessas temáticas. A gente tem lá nas teorias absolutas, então, um caráter absoluto no sentido de que a pena somente retribui. A pena somente pune, somente traz um mal, um sofrimento por aquele mal ou por aquele sofrimento causado pelo agente que praticou a infração penal. De outra banda, as teorias relativas, então, elas viram completamente o olhar e direcionam-se para a prevenção. Prevenção que pode ser subdividida, como a gente pode ver aqui no nosso esqueminha do nosso slide, em prevenção geral e prevenção especial. Vejam, prevenção geral e prevenção especial. Eric, boa noite também. E vocês estão se lembrando de quais são as denominadas teorias de prevenção geral e prevenção especial? Lembram que elas se subdividem: teoria da prevenção geral. Que pode se subdividir, na verdade, que vai se subdividir entre teoria da prevenção geral positiva, teoria da prevenção geral negativa e teoria da prevenção especial, que também se subdivide em teoria da prevenção especial positiva e teoria da prevenção especial negativa. Mas, professor, o que é mesmo então a teoria da prevenção geral e da prevenção especial, primeiramente, né, para depois adentrarmos nas conceituações de cada uma delas, é simples. A teoria, né, a prevenção geral, ela está direcionada à coletividade. Aquele grupo de pessoas, abstratamente falando, ou seja, olhando para o direito penal, olhando pela norma penal incriminadora, os valores que aquela norma incute dentro daquela sociedade, aquele grupo, aquela sociedade, nós, eu, vocês alunos, vamos deixar de delinquir, de delinquir por algumas. A alguns mandamentos, digamos assim, que a norma nos traz, mas aí num plano abstrato. A partir do momento em que o agente comete um crime, a sua conduta se adequa ao tipo penal, nós temos uma situação em concreto. E havendo a situação em concreta, decorrente do direito do Estado de aplicar uma sanção penal a alguém, nós temos a prevenção especial. Vejam, geral, coletividade, especial singularidade porque é especial e porque há essa singularidade porque é em relação à pessoa do indivíduo que cometeu aquela determinada infração perfeito perfeito vamos avançar agora e vamos fazer a distinção né? vamos a, a, a destrinchar era isso que eu estava tentando lembrar destrinchar as é denominadas teoria agora da prevenção geral nas suas subespécies positiva e negativa para depois fazermos os mesmos, o mesmo com as teorias da prevenção especial, positiva e negativa. Veja só, prevenção geral negativa. Quando vocês estudaram lá na faculdade, lá nos primeiros anos de graduação, quando os professores iniciaram com vocês os estudos de direito penal, os professores não falaram para vocês que a norma ela traz um mandamento? Não é um mandamento de não fazer. Quando você lê lá no artigo 121, matar alguém. Ou quando você vê lá no artigo 155, subtrair para si coisa alheia móvel. Qual que é o recado que o legislador te dá né? na medida em que ele põe, descreve uma conduta e a ela estabelece uma pena? Ele te dá um mandamento, ele vira para você e fala assim: não mate. Ele te dá um outro mandamento: não subtraia, ou seja, não furte. Exatamente esse é o caráter. É a intenção, né, o que tenta nos trazer a prevenção especial negativa, ou seja, é uma coerção da norma com o mandamento de não fazer. Genericamente, a toda a sociedade, aquela norma te traz um recado e te traz uma ordem. Não mate, não roube, não furte, não estupre e assim, como, assim sucessivamente para todas as normas penais, né? Quando a gente tem agora a, a prevenção especial positiva, vejam só, gente, para muito além da necessidade né, de se não fazer aquilo que está escrito na norma penal, da ordem que o Estado te dá de não fazer aquilo que está descrito na norma penal, aquela norma para realmente incutir em você, em mim. Em toda a sociedade, a ideia de que você não pode ou não posso, e toda a sociedade não pode cometer aquela infração e que por ela será responsabilizada, é a ideia da validade, da eficácia. Somente uma norma eficaz que te traz uma certeza de uma sanção penal é que vai te trazer aí então a vontade de não delinquir. Por quê? Porque você sabe que se você cometer aquela infração penal, vai receber uma sanção. Se a impunidade fosse uma certeza, ou se a dúvida acerca da vigência da norma fosse uma certeza, a consequência que teríamos seria no sentido de que você pode até ter uma coação, você pode até ter uma ordem, mas o fato daquela vigência não ser, não haver uma crença naquela vigência daquela norma, você está delinquindo normalmente, porque o primeiro, a primeira função, da, a primeira finalidade da pena, ela não tem nenhum sentido em relação a você. Tá? Essa, essa conceituação, e aí eu vejo, venho aqui para vocês e, e falo né, que a gente tem diversas formas de conceituar isso daí, ela é muito bem trazida pelo Paulo Queiroz quando ele faz uma ligação lá com o Ganteri Acubis do funcionalismo sistêmico. Não sei se vocês se lembram, mas pelo funcionalismo sistêmico lá na teoria do crime, capitaneado esse aí pelo Ganteri Acubis, né, que é o determinado funcionalismo radical, ele nos diz que a função da lei penal qualquer, é, vocês se lembram? É a garantia, preservação da norma penal. Para o Klaus Oxin, a gente aprende lá em Teoria do Crime, a finalidade do direito penal é tutelar os bens jurídicos. Então, a finalidade da lei penal é tutelar o patrimônio, tutelar a vida, tutelar a liberdade, a integridade física, a saúde pública e etc. Já para o Klaus, para o Gunter no seu funcionalismo sistêmico muito mais do que tutelar esses bens jurídicos que a norma protege, a norma tutela a própria lei em si mesma. Que é o funcionalismo sistêmico, direito penal autopoético, a norma se referencia nela mesma. E a garantia de validade dessa norma só vai existir quando ela se autorreferindo, ela tem um fundamento de validade, um fundamento de eficácia, uma coerção, uma determinação e uma certeza de sua aplicação, tá? Essa essa junção com o Ganter e ela é feita pelo Paulo Queiroz na sua obra Direito Penal Iral, que eu também recomendo bastante a leitura. É uma leitura mais aprofundada, é uma leitura mais teórica. Ele divaga bastante, divaga, mas ele é muito bom é para quem quer fazer uma solidificação do conhecimento da da, da, da parte geral, né, do Código Penal. Agora, dentro das teorias relativas, como eu mencionei, além das teorias, né, a prevenção geral, prevenção geral positiva e negativa, nós temos também a prevenção especial, prevenção especial positiva e prevenção especial negativa. que é muito simples, gente. Vejam só, prevenção especial negativa, um não, um bloqueio, o que isso quer dizer? Pela prevenção especial negativa, a finalidade da pena é neutralizar o indivíduo. Aquele indivíduo que está preso não cometerá crimes, em tese pelo menos, né? A gente sabe que dentro do presídio, às vezes, a criminalidade é muito mais forte do que fora, principalmente quando a gente fala das ah, facções né, que existem dentro dos presídios e há toda uma discussão que a gente pode levar depois, no momento oportuno, para a criminologia. Então, a prevenção especial negativa é não faça, não faça porque você está preso, porque você está neutralizado, ok? E a prevenção especial positiva simples? esse positivo ela está relacionado aí a trazer valores àquele indivíduo né trazer aí valores éticos e morais por meio do que da denominada ressocialização a gente tem na lei de execução penal aí uma nítida finalidade uma nítida intenção de uh, ressocialização do indivíduo mais para frente surgem que inclusive adotado pelo nosso código penal as denominadas teorias mistas. Pelas teorias mistas, a gente começa a ver uma conciliação das denominadas teorias absolutas com as denominadas teorias relativas. Ou seja, você junta, você tem por um lado algo retributivo, e ao mesmo tempo você tem por outro lado algo retributivo. Vejam só também né, que aqui essas concepções também trazem o plano abstrato. A legislação também previne a prática de novos crimes, dissuadindo a sociedade não -la, a não cometê-los. Né? O legislador, quando ele estabelece, ele também estabelece uma norma penal com um caráter preventivo, com, uma, com um caráter aí de dissuadir o indivíduo, de dissuadir a sociedade a não praticar mais delitos. Já no aspecto da pena em concreto, haveria aí uma justa retribuição, uma retribuição por aquele mal praticado. Então, no plano abstrato, você tem um não fazer, não faça. A partir do momento em que você o faz, você tem uma justa retribuição, que vai, no primeiro aspecto, te neutralizar, te impedir de praticar novos crimes e, no segundo aspecto, te ressocializar, te trazer novos valores. A gente pode trazer aqui, antes de a gente avançar para a próxima temática, que é uma temática bastante interessante, que é denominada Teoria Agnóstica da Pena, Capitaneada por Zaffaroni, é importante a gente trazer aqui que o grande fundamento que nos demonstra que o Código Penal adotou as denominadas teorias mistas é o artigo 59. O artigo 59 não traz lá todas as circunstâncias? Né? Os antecedentes, personalidade do agente, conduta social, consequências do crime, comportamento da vítima, blá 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 blá, conforme seja. É necessário e suficiente para a prevenção e reprovação do delito. E vários outros pontos, né? Também a gente tem lá na parte das medidas é, das penas restritivas de direito, a gente tem vários pontos em que o legislador deu um o recado. O que, que ele quer? Ele quer a retribuição do mal e, ao mesmo tempo, a prevenção de um futuro mal praticado, que poderia ser praticado pelo agente. Então, conforme necessário e suficiente para a prevenção e reprovação do delito. Conforme seja necessário e suficiente para que você retribua aquele mal e, ao mesmo tempo, você previra novos crimes. Nitidamente, artigo 59 nos indica que a, a, a legislação penal adotou a teoria mista. Finalidade preventiva, finalidade retributiva. A gente pode trazer aqui um olhar um pouco mais crítico também, né, gente? Para a gente poder imaginar que a gente tem que ter um outro olhar. Né? Os posicionamentos mais contemporâneos acerca da finalidade da pena, eles não trazem uma ideia, que a meu ver é muito certeira, de que a pena não pode ser a única solução, a pena ela não pode ser a única finalidade, a punição, a retribuição ou até mesmo a prevenção no aspecto prevenção, mas com a sanção penal não pode por si só ser o único instrumento de é, pacificação social. A gente acaba tendo que, teoricamente, o direito penal é a última rácio, né? é, fragmentariedade, subsidiária, a gente tem lá uma série... De mandamentos, inclusive constitucionais, que determinam a aplicação do direito penal numa possibilidade remota, extrema e última, mas ao mesmo tempo você tem uma, um trabalho de política legislativa no sentido de que o direito penal é sempre a primeira resposta que o Estado dá para a sociedade, quando normalmente tem algo aí que venha a, a trazer uma repercussão grande. Né? A, gente tem, a gente estuda até em criminologia alguns pontos, a, a questão. Ah, do que seria o crime para a criminologia e quando a gente tem a reiteração no espaço temporal a gente tem, a gente traz como exemplo, né, o próprio Checaira traz no livro dele a questão daquele crime chamado molestamento de cetáceo houve uma comoção pública porque lá na década de 90 um banhista introduziu um palito de sorvete dentro do orifício respiratório de um filhote de baleia, não sei se vocês se lembram ou se vocês já ouviram falar disso o filhote de baleia morre isso é transmitido, né, filmado, vira toda uma, uma, uma repercussão social gigantesca. Qual que foi a resposta que o legislador fez? Criou um crime chamado não molestar cetáceo. Né? Ele traz lá uma série de, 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 de determinações e eu tenho certeza que esse crime nunca mais aconteceu e essa lei nunca foi usada. Isso é o famoso direito penal simbólico e aí são várias críticas que a gente pode trazer essa finalidade da pena, que não é sempre com pena que se retribui o mal, não é sempre com a pena que se previne o mal também. Tá? E já partindo para um viés crítico, a gente tem nos pensamentos principalmente de Zaffaroni, mas também que é repetido, por exemplo, por Juarez e Cirino, a denominada teoria agnóstica da pena. O que, que seria então a teoria agnóstica da pena? Vejam só. Vou fazer uma pergunta aqui para vocês que estão aqui ao vivo. Se quiserem responder no chat, pode responder também. Se quiserem interagir aqui comigo, podem. Fiquem à vontade para a gente interagir. Mas eu vou fazer uma pergunta para vocês. Sobre, sobre os dois aspectos, né? O primeiro aspecto da retribuição do mal e no segundo aspecto da prevenção do mal. Vocês acreditam que essa finalidade da pena prevista em lei, né, essa finalidade da pena, que inclusive a teoria também cita, ela efetivamente acontece? No aspecto preventivo, vocês acreditam que a norma penal hoje está prevenindo a prática de novos crimes? No aspecto retributivo, vocês imaginam que a atribuição é proporcional ao mal praticado pelos agentes? Se a gente for olhar, tá? A gente não tô falando aqui é, no, no, no clamor popular, não, tá? Não estou falando aqui de programas de televisão que fazem aquela apologia à punição. Eu estou falando aqui naquele sentido de você entrar no presídio e ver aquela pessoa presa muitas vezes, porque hoje em dia não é um crime tão aplicado. Mas hoje mesmo estava conversando com um defensor colega meu de uma pessoa que foi presa por um crime de vender DVDs piratas na praça, uma praça que tem aqui em Goiânia é algo extremamente desproporcional e a pessoa é inserida no estabelecimento prisional que às vezes não tem nem papel higiênico para limpar, para se higienizar no momento lá das suas necessidades. Então e você acha que isso é proporcional? E você acha que isso vai melhorar aquele cidadão? Então o Zafarone ele traz aqui um, uns apontamentos muito interessantes, principalmente no sentido de que a finalidade da pena, formalmente né, instituída, aquela ideia de retribuição, aquela ideia de prevenção, na prática ela não existe ela destrói a identidade do indivíduo, ela trata aquele indivíduo muitas vezes como um mero número e isso a gente pode acrescentar até ainda naquela questão da, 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 da privatização dos presídios. O pessoal que está estudando com a gente aqui nas assinaturas, se já teve acesso aqui aos nossos PDFs, inclusive eu e o professor Marcos é, montamos um PDF bem bacana que a gente fala, a gente tem um ponto lá que a gente bate bastante nesse ponto da privatização dos presídios, a gente traz até um, uma discussão do Patrick Cac cedo, um examinador aí bem conhecido, principalmente de, de das bancas das provas da FCC, né? não será o caso de vocês aqui no Tocantins, mas lá nas provas da FCC ele está sempre é, nas bancas de examinadores, criticando duramente. Por quê? Porque você tem uma apologia à prisão, uma apologia a tratar aquele indivíduo como uma mercadoria. Só que por mais que você tenha, você pode ter isso acentuado lá quando você tem a prisão privada, né você também tem aqui quando você tem uma prisão pública, uma prisão instituída e administrada pelo Poder Executivo. Por quê? Porque o agente, ele, inicialmente, é inserido naquilo que a gente chama de instituição total, ou seja, uma pessoa que precisa melhorar a convivência com a sociedade, vejam só, ela precisa melhorar a convivência dela com a sociedade. Só que você tira ele da sociedade, você exclui ele. E você introduz ele onde? Dentro de uma subcultura que é ainda mais delinquente, que ainda tem um caráter aí de violação muito maior, em que não só ele, mas o Estado também está violando todas as normas, todas as garantias que aquele indivíduo possui. Você está neutralizando aquele indivíduo, mas ao mesmo tempo você está destruindo a sua identidade, fazendo ele criar uma nova identidade, então ele tem vários, ele passa por vários estágios dentro do seu aprisionamento, chegando a um estágio que inclusive ele se identifica ele incute nele mesmo, isso daí está inclusive no livro em Aproate também, né? lá em criminologia, seletividade penal, etiquetamento social, aquele indivíduo, inclusive, ele incute dentro do seu interior a ideia de que ele é assim um bandido, né? Falando no linguajar vulgar, que ele é assim um criminoso e que ele sim, tem que delinquir, tem que sim praticar novas infrações. E se a gente for lá em Foucault, por exemplo, a gente vai ver também que a pena ela tem um fim, um objetivo explícito. Mas tem um outro objetivo implícito, que seria a exclusão social, a dominação de determinadas classes sobre outras, a higienização de determinados grupos. E a gente pode ir muito além. Daria aulas e aulas, inclusive quem assistiu algumas aulas atrás em que eu trouxe temas aprofundados para a Defensoria do Paraná, eu falei bastante das estatísticas do sistema carcerário brasileiro e a gente vê nitidamente inseridos aí no sistema carcerário brasileiro quem negros, pobres, pessoas de baixa escolaridade, que são exatamente aqueles que não interessam para o mercado de trabalho, aqueles que as pessoas excluem aí por questões de racismo, por questões aí de sociais, mesmo financeiras, enfim, excluindo literalmente, né? Um conselho também quem nunca assistiu também, assistir a 13 terceira emenda lá nos Estados Unidos, que para vocês que estão para a defensoria pública é muito interessante e ajuda a trazer esse olhar crítico. Então, pela teoria agnóstica da pena, resumindo, né, lógico que eu estou falando, eu estou jogando aqui um monte de ideias, mas ela é muito mais profunda do que isso, resumindo a teoria agnóstica da pena, a pena cumpre apenas uma única finalidade, degenerar, destruir aqueles que a ela são submetidos. Principal autor Zafaroni, mas nós temos aqui também Juarez Cirino, para quem a pena seria apenas um ato de poder político, similar a um estado de guerra declarada. Guerra declarada contra quem? Contra o negro, contra o pobre, contra o favelado, contra aquele que não tem uma escolaridade adequada, né? Para falar sim, senhor e não senhor. Enfim, é uma teoria bastante crítica aí sobre as teorias da pena. Vamos lá, Paulo. É isso aí, Paulo. Com certeza, uma perspectiva teleológica não. É, Ronaldo Meirelles, a pena não tem cumprido seu papel de jeito nenhum. Ronald Foucault fala. Exatamente, dos desfuncionamentos do sistema carcerário. Boa, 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 boa. Sigamos então, gente. Agora, a gente a ideia seria tão boa, né, esses temas são muito bons a gente aprofundar, mas não dá para a gente aprofundar aqui, né? Eu remeto vocês depois, para quem quiser dar uma assistida, assiste lá. Eu acho que foi semana passada que eu transmiti aqui para vocês essa aula de temas aprofundados da Defensoria do Paraná. Ah, professor, é Paraná? Não, é para qualquer concurso, gente. É para qualquer concurso, tá? para defensoria, lógico. Quem quer ser defensor público aí é um tema bastante é, interessante. Agora seguindo um pouquinho adiante, como a gente está tratando, né? A gente tratou primeiro de uns aspectos um pouco mais aí teóricos, um pouco até inclusive questionadores no final. Vamos trazer aqui agora situações concretas. Vamos avançar em lei em jurisprudência e eventuais questões com caráter um pouco menos doutrinário que podem eventualmente cair para vocês, tá? Dentro da teoria da pena, agora a gente falou um pouco genericamente da teoria geral da pena, agora a gente vai falar sobre pontos específicos. Eu não vou seguir, gente, aquele pontinho a ponto que vocês têm nos livros de direito penal parte geral, porque a finalidade não é essa, tá? Quem quer seguir isso também, a gente tem depois lá o curso completo para vocês irem ponto a ponto. A gente tem aí, lá, se eu não me engano, sete ou oito aulas de direito penal em que a gente caminha toda a parte geral de ponta a ponta e toda a teoria da pena de ponta a ponta. Aqui é mais a gente tentar traçar pontos que costumam cair muito nas, muito nas provas de vocês e que podem ser questionados aqui, eventualmente, no Tocantins. Uh, apontamentos importantes, gente. Sobre a fração, né? A gente tem lá o artigo 59, a gente tem oito circunstâncias judiciais. Quando a gente tem a formação da pena base, a gente pode ter a possibilidade de vários fracionamentos, tá? A teoria, né, a doutrina e a jurisprudência se subdividem aqui em dois patamares. Um patamar de um oitavo que ele é mais reforçado pela doutrina e um patamar, tô querendo falhar aqui, um patamar de um sexto que é mais capitaneado pela, pela jurisprudência. Mas gente, eu já até fiz uma aula aqui, uma aluna até mandou um direct para mim e ela tá certa. Também há precedentes, inclusive do STJ, tá aplicando a porcentagem de um oitavo. Então, qual que é a dica que eu dou para vocês? Olha, a gente não pode levar o pé da letra um sexto ou um oitavo, mas vai depender um pouco aí do que é a questão de trabalhar no enunciado de vocês. O que vocês têm que ter em mente é que outro patamar menor é impossível de se existir, tá? Então, por exemplo, um quinto, um quarto, um terço, metade, eu peguei, é, eu atuei, na verdade, numa vara em que eu peguei vários processos e que o juiz colocava um ano para cada circunstância. Um ano, gente, na cara dura. E eu tinha que recorrer. A gente ganha, né, mas na hora que sou assistido, eu assistido vê uma pena de 10 anos lá de um, de um crime simples que ele ganharia cinco no máximo você fica até sem chão para como você vai explicar isso para ele né então qual que é a ideia por que, que a gente fala muito desses da necessária observância de fatores, de padrões é, para a aplicação dessas porcentagens primeiro a gente pode ter várias circunstâncias claro quando eu falo em um sexto ou em um oitavo eu posso ter mais de uma circunstância que vai diminuir esse fracionamento vai ser duas vezes né um sexto mais um sexto pode ser dois sextos e assim vai, né, sucessivamente depender da pessoa que tem muitos antecedentes, da pessoa que tem incidentes, condição social desfavorável, é, é, é. consequência do crime desfavorável, conduta social desfavorável, desculpem, é, e alguma outra circunstância dos 59 que possa eventualmente aí a elevar a sua pena base, a gente vai ter várias vezes a incidência, por exemplo, de um patamar de um sexto ou de um oitavo, tá? Então a ideia é a proporcionalidade. Onde que se busca essa proporcionalidade? no mesmo entendimento das frações que se usam para as agravantes e para as atenuantes e para as causas de aumento e diminuição de pena Por quê? quando você tem lá como causa de aumento de pena e causa de diminuição de pena os mínimos as mínimas frações que vocês podem ver no código penal você não vai ver nenhuma fração menor do que um sexto então se lá na situação que é mais gravosa né mais danosa você tem um mínimo de patamar a depender do fracionamento que você vai empregar de um sexto, proporcionalmente falando, não tem como você empregar aí um fracionamento, né, uma quantificação de agravante de uma pena na fase intermediária maior do que um sexto, e ao mesmo tempo você pode falar para fixação da pena base um sexto, e para quem é adepto do oitavo, um oitavo. Um oitavo por quê? Porque seriam oito circunstâncias, ok, são oito circunstâncias, e mais do que isso seria um patamar um pouco menor do que na fase intermediária de agravante e atenuante. Boa noite, Marcos. Então é isso aí, né? Esse é o primeiro pontinho, pontinho aqui um pouco mais simples, um pouquinho mais objetivo. Agora um outro ponto bastante interessante que a gente martelou bastante aqui nas provas, inclusive, gente. Caiu, se não me em vários pontos que eu vou trabalhar aqui, caiu na última prova, no último concurso de quem foi da FCC, a última prova que teve agora esses dias. Caiu uh, isso inconstitucional. <laughs> Engraçado, né? Mas por, presunção a estava tratando de presunção da inocência, proporcionalidade, alguns parâmetros lá e caiu isso daqui. Qual que é? Vejam só. Esse segundo ponto aqui, ó, que eu estou agora. Antecedentes e período depurador. Para o STF, o período depurador de 5 anos não se aplica para os maus antecedentes. De sua vez, há precedência no STJ, permitindo a aplicação quando os registros são antigos. Vamos explicar isso aqui para vocês se situarem? Uh, nós temos a reincidência e dentro da reincidência, lá nos artigos, se não me engano, 65 e seguintes, a gente não tem o denominado período depurador, a gente não tem que uh, para fins de reincidência somente será considerada aquela condenação anterior né, que não seja superior a cinco anos após ou a extinção da punibilidade do agente. Incluindo dentro desse período, lembrando o livramento condicional e a suspensão da pena, a gente tem então aquilo que a gente denomina de período depurador. Passados esses cinco anos, a consequência vai ser a não existência da reincidência. Ok, ok, aí é fácil aí a letra de lei, é só ter uma atenção aí no que diz o, o Código Penal. Por outro lado, esse mesmo parâmetro, né, esse mesmo lapso, ele pode ser aplicado para os maus antecedentes? Ou seja, uma condenação de seis anos após a extinção da punibilidade, em, né, em um agente aplic... praticando uma nova infração depois desse período, você pode considerar aquele agente como detentor de maus antecedentes? Sim ou não? Prevalece na doutrina, em boa parte da jurisprudência, que não existe período depurador para os maus antecedentes uma vez que normalmente será considerado mau antecedente toda aquela condenação já transitada em julgado no momento da sentença do novo fato mas que não seja ensejadora da reincidência e aí você entra o quê? você entra aquele fato anterior né que a gente praticou aquele crime anterior, antes do trânsito em julgado do segundo crime mas que por ocasião da sentença aquele fato anterior também já transitou em julgado ou seja, tem o fato A, vamos desenhar aqui para ficar um pouco mais bonitinho. Você tem o fato A, né? o agente está lá, está respondendo pelo fato A, ele praticou um crime, agora fato B. Mas ele já tinha praticado o A, mas o fato A não tinha transitado em julgado. Vem aqui o A transita em julgado. Segue adiante, vem a sentença, opa, a sentença do fato B. Por ocasião da sentença. Já houve o trânsito em julgado do fato A. Mas quando o agente praticou o fato B, ele não praticou o fato B antes do trânsito em julgado do fato A. Ou seja, aqui você tem um mau antecedente, porque por ocasião da sentença já não há mais presunção da inocência, mas ao mesmo tempo não há uma incidência, porque após, após, quando ele praticou essa segunda infração, aí sim você tinha presunção da inocência. Além disso, aqueles fatos que são né, anteriores aos cinco anos do período depurador. Pode-se acrescentar DP, Piauí, Bruno, boa, boa, isso mesmo, tá com a boa, boa memória o Bruno aí. E além disso, você também pode considerar como maus antecedentes quando o um agente é multireincidente e o juiz, na, na hora de sentenciar, ele não consegue, não quer colocar ali a fração apenas na gravante. Ele pode, sim, jogar para os maus antecedentes. Ele pode aplicar um e outro fato no outro, lembrando que ele não pode aplicar as, duas vezes o mesmo fato, a mesma condenação para a reincidência e também para maus antecedentes. Portanto, prevalece na doutrina e na jurisprudência que aquele período depurador não se aplica aí a esse, a, a, a essa né, a, a qualidade, não faz perder a qualidade de maus antecedentes daquele fato praticado anteriormente. Porém, gente, há aqui precedentes do STJ permitindo, sim, a aplicação é, desse período, quando os registros, na verdade, nem desse período em si, né, mas afastando a, a característica de uma condenação anterior como mau antecedente, quando os registros são muito antigos. Então, um exemplo: a gente cometeu um crime há 20 anos, posteriormente ele pratica uma nova infração. Aí o juiz olha lá e fala, nossa, faz tanto tempo. E aí ele tem vários, vários fundamentos que ele pode aplicar a isso. O primeiro deles, que é muito empregado pela doutrina, é o direito ao esquecimento direito ao esquecimento. Você tem o direito, né, de ter esquecido aquele fato pretérito depois de tanto tempo, demonstrando aí que você não é uma pessoa tendente a praticar crimes. O outro colega até colocou aqui perfeitamente, o Ronald, é, que seria o oposto do que ele colocou aqui, na verdade, né, a proibição de uma pena de caráter perpétuo, né, a proibição aí de você manter para sempre uma condenação, inclusive pena de caráter perpétuo, insegurança jurídica etc etc né a meu ver eu concordo com o ronald eu concordo com o bruno que concordou com o, Rond, com o ronald com é, ronald no sentido de que isso a meu ver é inconstitucional tá pode ser gente que a pergunta na prova de vocês pode vir de duas formas pode vir numa forma básica perguntando prevalece na jurisprudência inclusive foi o que caiu no piauí então beleza vai responder aquilo ali né eu sempre falo para os meus alunos que às vezes a jurisprudência é ruim, às vezes a gente cita aqui e tem gente que pergunta, né? nossa, professor, mas está trazendo um caso tão ruim para uma prova de defensoria pública? Sim, porque a defensoria pública quer saber se você conhece esse, esse, esse caso ruim da jurisprudência, né? você quer saber se você conhece o que pensam os tribunais do nosso país. Então, esse seria o viés de uma prova que cobraria jurisprudência, que cobraria alguns, né, algumas correntes doutrinárias. Se a prova já vier com, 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 na questão com um tom mais crítico, ele vai justamente falar isso, falou, a jurisprudência pacificou o entendimento que, né, a pena, é, de, os maus antecedentes não estão sujeitos ao período depurador, ao mesmo período depurador que estão sujeitos aí, que está sujeito à reincidência. Ok, ok, mas parte da doutrina considera esse entendimento inconstitucional, a entende que não deveria ser aí perpetuado esse mau antecedente. Quais são as justificativas? E aí, você vai ter lá a oportunidade de responder aí no seu tom crítico, trazendo, né? Provavelmente vai estar lá dentre os itens proibição de pena de caráter perpétuo, direito ao esquecimento, segurança jurídica, enfim. Aí a gente tem uma série de fundamentações, essas são as principais que vocês podem encontrar na prova de vocês, tá? Mas muita atenção no enunciado. Eu sempre falo muita, muita, muita atenção no enunciado para evitar aí problemas na hora da resposta de vocês, tá? Eu trago aqui para vocês também, gente, algumas súmulas, né, ah, a gente tem algumas súmulas do STJ, algumas súmulas bastante importantes, que é bastante a gente, que é muito importante a gente compreender, porque, né, tem a, e gosta de uma jurisprudência, né, então vamos pegar aqui, por exemplo, a súmula 636 do STJ. A folha de antecedentes criminais é documento suficiente a comprovar os maus antecedentes e a reincidência. Uma súmula recente, 2019. Explico por que, que ela foi elaborada. Simples, simples, simples. A gente nem precisa aprofundar muito, né? Mais para vocês compreenderem o contexto, porque pode vir num caso prático. Antigamente, quando a gente tinha algumas decisões sobre isso, não era nesse sentido a jurisprudência do STJ, a princípio. Era o um sentido que se exigia uma certidão. Hoje a gente chama isso na prática de certidão de objeto IP. É né? uma certidão daquele processo. Conte lá, dado trânsito em julgado, sentença, tem recurso, não tem, etc, etc. Mas também existe uma folha de antecedência, é como se fosse um relatório. É um relatório, sabe quando você puxa um relatório de alguma coisa? Ele vem com, por tópicos, tudo que aquela pessoa tem, né? Seja um processo em andamento, sejam condenações, e sim com as respectivas datas. Não vamos ser também justos, mas tem sim lá, condenação, tem trânsito em julgado, e etc, etc. Mas, olha lá, caiu também na DP do Rio Grande do Sul. Mas é, o que, que pode acontecer? Aí, aí isso, né, por ser um documento com fé pública, depois de muito bater o martelo, a STJ virou entendimento e começou a decidir, inclusive terceira sessão e tal, até que virou súmula. Que a folha de antecedentes é sim um documento apto, porque é um documento público, de natureza pública, extraído por um órgão público e normalmente por um servidor com fé pública. Tá? Então a folha de antecedentes é sim um documento apto para comprovar tanto os maus antecedentes quanto a reincidência. Aí, gente, eu não vou aprofundar muito, mas eu só vou dar um exemplo. Eu já peguei um caso em que uma folha de acidentes apontava que o meu assistido, ele tinha um registro determinado lá, mas na hora que eu fui investigar, a gente tem que ir atrás também, né? Na hora que eu fui investigar, ele tinha, na verdade, tido provimento, né? Eu tinha julgado procedente uma revisão criminal, gente, contra aquele fato que constava lá que estava caracterizando a instência dele, estava mantendo ele preso. Quer dizer, o juiz ia manter ele preso, o juiz ia condenar ele com incidência, uma série de consequências da nossa, porque só estavam se baseando na folha de antecedência. Uh, e aí eu juntei a certidão, graças a Deus eu consegui né, minimizar a situação do meu assistido, mas vejam só, né, um documento que não se tem tanta certeza. Agora, a certidão, sim, né, você ia puxar o processo, você ia ter, ia ter lá recebido depois a juntada da decisão de revisão criminal. Próxima súmula: a incidência da atenuante da confissão no espontânea no crime de tráfico ilícito de entorpecentes exige o reconhecimento da traficante. Aqui também cai esses dias. Pelo acusado, não bastando a mera admissão da posse ou propriedade para uso próprio. Vejam só. Aqui, pessoal, acho que está tendo um negocinho ali na imagem, não sei se já voltou, espero que tenha melhorado aí para vocês. Aqui, pessoal, a gente tem a seguinte exigência. A gente tem muito né, as denominadas ah, confissões qualificadas em que o agente ele confessa uma determinada infração, para minimizar uma outra. Então, no tráfico de drogas é muito comum a gente confessar. Agora voltou a imagem aqui normal, agora eu vi o retorno para mim aqui. Algum problema técnico aí que mudou, escureceu, mas já voltou ao normal, graças a Deus. É, então, é muito normal, principalmente no tráfico de drogas, a pessoa falando: não, a, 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 a droga é minha, beleza, é substância estorpecente, sim, só que é para consumo próprio. É até engraçado, né? tava 100 kg de cocaína, não, é para meu consumo próprio. É, e aí, gente, a. A incidência da confissão, né, diante né, de se muito argumentar se podia ou não é, aplicar atenuante da confissão em relação a essas é, confissões qualificadas, o STJ encampou com essa súmula o entendimento de que, para ter direito, ele tem que ter aí não só a assunção da propriedade da droga, mas a assunção também da traficância, tá? Súmula 545 do STJ. Quando a confissão for utilizada para a formação do convencimento do julgador... O réu jus a atenuante prevista no artigo 65, inciso 3D do Código Penal. E aqui eu trouxe justamente para incitar vocês. Veja, a gente, tem uma súmula que fala lá no tráfico de drogas que só pode quando ele confessa. Por outro lado, a gente tem uma súmula do, do também do STJ no sentido de que qualquer confissão quando empregada para a condenação exige aí a aplicação da atenuante da confissão, artigo 65, inciso 3D do Código Penal. Como a gente pode compatibilizar isso? É simples, tá? Primeiro, vocês têm que dar uma analisada em duas situações. Se o juiz para condenar alguém à prática daquele crime de alguma forma empregou, fundamentou e trouxe a convicção, a confissão como elemento de convicção na sua fundamentação, ele necessariamente tem que aplicar a súmula, é, aplicar a atenuante. No tráfico de droga, se for exclusivamente em relação à confissão da posse ou porte, de uso e ele não utilizar aquela confissão para fins de condenação para o tráfico, ele, obviamente, aquela súmula não é suficiente para é, aquela súmula já traz a insuficiência daquela confissão para o reconhecimento atenuante. Só que eu vou aprofundar um pouco mais e imaginar a seguinte situação que o examinador pode cobrar de vocês. Agora imagine que o agente confessou a propriedade da droga, mas alegou que era para consumo próprio. E o juiz emprega aquela confissão da propriedade da droga para condená-lo pelo crime de tráfico, falando assim: olha, eu estou convencido aqui. Porque apesar de não estar convencido da sua alegação de que ele usava droga para consumo próprio, eu estou convencido de que aquela droga era destinada ao comércio ilícito, à difusão ilícita, e tenho certeza de que aquela droga é dele porque ele mesmo confessou, ele mesmo falou. Eu acho que assim, as súmulas não trazem essa solução. Mas eu acho que numa prova de defensoria pública vocês têm que ir para o meio termo e dizer que aplica-se a súmula 545 se o juízo já, o juiz, usar como elemento de convicção. Claro, a gente tem que tomar muito cuidado com o examinador, porque o mesmo se embanana na hora de cobrar uh, o ponto de vocês. tá? Então, muita atenção no enunciado e vamos tentar ter aquele timing, aquele feeling, né? De identificar o que o examinador pretende saber de vocês. tá? Mas a gente tem essas três situações, a situação levando ao pé da letra as duas súmulas e a situação intermediária. Que, ao meu ver, se a súmula 545 fala que sempre que ele usar como elemento de convicção e fundamentar aquela confissão para condenar, eu acho que seria meio injusto a gente não utilizar, inclusive, a confissão qualificada do outra que a gente está falando. Né? Nas demais situações, é bastante comum a utilização sim e o emprego da atenuante. Súmula 444 é muito batida? É, mas é interessante a gente sempre lembrar, né? É vedada a utilização de inquéritos policiais e ações penais em curso para agravar a pena base. Já mais antiguinha, mas muito importante. né? Mais súmulas para vocês. Súmula 171 do STJ. Combinadas cumulativamente em lei especial, penas privativas de liberdade e pecuniária, é defesa a substituição da prisão por multa. Então, é simples também. Né? A gente não tem a possibilidade de substituição da pena privativa de liberdade por esse dia de direitos. A gente não tem lá que é para as penas de até um ano pode ser substituído uma multa ou uma restritiva de direitos, e nós não temos também que lá para penas acima pode ser duas restritivas de direitos ou uma restritiva de direitos de multa? Simples. Se você já tem a combinação de multa e você aplicou é, é, cumulativamente a pena de multa, uh, você não vai substituir a pena privativa de liberdade também por multa, vai ficar multa e multa, né duas multas. E o legislador nos deu uma dica, né? ele quer uma ou outra ou uma pena restituir os direitos e uma multa, tá? É simplesmente isso daí. Confissão parcial também é apto ao reconhecimento da confissão? Então, Ronald, é, é isso que eu, que eu tentei, talvez talvez não ficou tão... tão, tão não ficou suficiente a minha explicação. É, a confissão parcial não interessa para qual crime. Se ela foi usada como uma fundamentação, né, como argumentação do juiz na hora de fixar a sentença, pelo que nos diz a súmula 545 do STJ, no meu entendimento, ela deve sim ser aplicada e numa prova de defensoria você deve ter esse entendimento. E se a banca cobrar diferente, é uma questão passiva de anulação, passivo de questionamento, tá? Mas eu trago aquela do tráfico a 630 que você tem que ter muito cuidado, que se a confissão for parcial do tráfico, ou seja, quer dizer do, do uso, né, ele confessar o uso e não confessar o tráfico pela literalidade da 630 não se aplicaria. Mas se ele usar como fundamento também para a condenação, aí você vai ter um choque entre a 630 e a 545. E aí no meu ver, no meu entendimento e que eu acho que deve ser o mais correto para uma prova de defensoria pública, é você considerar também nessa hipótese a confissão parcial como apta, tá? Só que tem que tomar muito cuidado com a confissão parcial, se for drogas é porque como a gente mencionou, que tem aquela situação. Beleza? Por isso que eu trouxe essas duas aqui, para a gente deixar bem claro, para evitar confusão na hora da prova. Tá? Uh, súmula 241 do STJ. A tá? reincidência penal não pode ser considerada como circunstância agravante e simultaneamente como circunstância judicial. Essa súmula aqui tem que ter muita atenção, tá, gente? porque às vezes ela vem com pegadinha. A reincidência não pode ser empregada cumulativamente na agravante e também na circunstância judicial. Mas olha só, gente, ela não pode ser utilizada na agravante de incidência, ela pode ser usada só uma vez. Às vezes você tem multi-reincidência, lembra que eu até mencionei, pode vir mais de uma, né, pode vir uma fração um pouco maior na agravante ou uma agravante da reincidência e uma agravante de antecedentes, é agravante não, né? E uma circunstância judicial de maus antecedentes, porém fatos e processos distintos. Mas aquele mesmo processo não pode servir para, por exemplo, reincidência e também maus antecedentes, só que a gente tem que ir além, porque a pegadinha na prova de vocês vai vir com o seguinte: vai vir com um caso prático em que o julgador empregou, por exemplo, a conduta criminosa do agente, né, a multi reincidência ou os maus antecedentes, como uma conduta social desregrada com uma personalidade marcadamente criminosa. E isso é bis in idem também, tá? Como que pode acontecer? Eu já vi inclusive em caso concreto juiz fazendo isso. Vim lá um caso prático e dizer o seguinte, o juiz ao fixar a pena-base considerou como circunstância negativa a personalidade do agente, considerando aquele agente com uma personalidade marcadamente criminosa, já que possui vários incidentes que estão lá colacionados a folha tal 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 esses mesmos reincidentes serviram para agravamento da pena lá na fase intermediária de aplicação da pena privativa de liberdade vejam né, a gente imagina muito nos maus antecedentes quando a gente fala de reincidência mas teria aí a ah, teria né porque não tem não pode jamais né, a tentativa de aplicação dessas circunstâncias também em outras aí disfarçadas a, a, a do, da personalidade marcadamente criminosa é clássica, tá? Eu vou trazer um exemplo aqui a gente deixar a nossa aula mais engraçada. Eu peguei um caso de um estupro, tá, gente? E... Olha lá, caiu também, Ronald. <laughs> tá vendo? Essa súmula que chove, gente. Aí eu tenho um caso aqui engraçado de estupro, gente. Olha só. A gente tem também que nas fases, na fase de circunstâncias judiciais a gente não pode utilizar algo que é inerente ao próprio tipo penal para quê? Pra aumentar a pena básica, correto? Então... Por exemplo, você fala assim: olha, o agente se dedica à prática de crimes. É, não, minto. O agente, é, por meio do lucro fácil, tenta manter na né, sua subsistência. Então, ele optou pela sua subsistência por meio da prática de lucro fácil. Então, considero que ele tem uma personalidade aí e uma conduta social sagrada, merecendo a, aumento da sua pena. Vejam, se você tem um crime patrimonial, por exemplo, um crime de estelionato, a prática aí de um, né, de, um, de uma vantagem, a obtenção de uma vantagem patrimonial de forma ilícita é inerente ao tipo penal, já foi analisada pelo legislador durante a fixação da pena em abstrato, então o lucro fácil é uma consequência óbvia de qualquer crime patrimonial, não interessa qual crime patrimonial que seja ou ainda que seja um crime indiretamente patrimonial, então não pode o examinar, o... o o julgador ou examinador aumentar aqui a pena. Aí eu peguei um caso concreto, como eu disse, para dar uma pimentada, né? Era um caso de estupro, e aí o juiz colocou o seguinte: aumento a pena base diante da personalidade do agente, já que ele tem uma personalidade aí que indica uma falta de escrúpulos morais, uma vez que ele poderia ter, olha só, ele poderia ter satisfeito a sua lasciva sexual por meio da conquista. Gente, é meio complicado. A gente sabe que o um crime de estupro é um crime muito complicado de se trabalhar, de se discutir, mas não é assim que se aumenta a pena base de alguém, né, dizendo que ele poderia ter conquistado a mulher. Acaba sendo até uma concepção, um viés machista, na é verdade, como que diz que a pessoa, né, ou ele satisfaz a sua lascívia pela conquista ou ele vai lá e comete um crime, como se alguém tivesse que satisfazer a lascívia dele, né. Enfim, sigamos, sigamos para a súmula de novo. Súmula 231 da STJ. A incidência da circunstância atenuante não pode conduzir a pena, a redução da pena abaixo do mínimo legal. Isso aqui está bem tranquilo, né? Isso serve para a primeira e para a segunda fase de dosimetria das penas. Na terceira fase, causa de aumento de pena e diminuição de pena, não, né? Tá? Muito importante, essa súmula aqui, a meu ver, ela é inconstitucional. Por quê? Porque se vocês olharem lá, todas as circunstâncias atenuantes, todas as circunstâncias agravantes, e olharem o artigo 59 do Código Penal, vocês vão perceber claramente que em nenhum momento o legislador é, estipulou a proibição de se reduzir a quem do mínimo. Né? Principalmente quando se fala quem do mínimo. Além do máximo, a gente teria questão de proporcionalidade. Né? Mas a quem do mínimo, se o legislador não vedou expressamente, você não pode fazer uma interpretação contra a legem para agravar a pena do réu. Mas, gente, isso aqui é só uma crítica que eu trago para vocês que vocês podem trazer um dia na fase discursiva, principalmente na fase de peça, né? Se tiver que cair alguma peça que vocês tenham que discutir a dosimetria da pena. Isso é completamente inconstitucional porque viola, inclusive, o princípio da legalidade da lei penal, o princípio da reserva legal, inclusive sob o aspecto da estrita legalidade, né? Então é bastante triste, é bastante complicado a aplicação dessa súmula aí, mas é pacificão na jurisprudência. Já recorri, gente, de tudo que é forma... Nunca consegui reduzir a pena aqui em domínio, infelizmente. tá? Pequenas observações aqui sobre as penas que os direitos. Primeiro, deixa eu ver a perguntinha aqui do Charles. Diz que se o discurso da vítima do Maria da Penha for coerente, só a palavra dela é suficiente para condenar o réu. Cadê o indúbio para réu? Estava lendo um dúbio por o Charles. Que, não, sim. É, é bastante complicado, né? Sim, é um, é um ponto que eu não vou me, me entrar aí, porque a gente tem dois lados. Tem o um lado da proteção da vítima versus o lado da sanção penal tá é, mas o juiz também nunca ele pode falar que só o depoimento da vítima né mas aí tem isso daí é muito a luz do caso concreto não vou entrar nesse ponto aí não porque é, quando a gente envolve violência de gênero a gente tem que ter um olhar diferente né atenção gente pontos que a gente tem que ter é, atenção a permite desde que não seja específica tá o que a substituição da pena privativa de liberdade, né? Eu acabei não falando do título, eu fiquei lendo aqui, eu assustei o comentário do Charles aqui. Eu falei, pô, vou falar um palavrão aqui. É... As penas se de direitos, agora o próximo ponto das nossas, da, da nossa teoria da pena, tá? Algumas observações sobre a substituição. Primeira observação, tá? A reincidência permite a substituição da pena privativa de liberdade por restritiva de direitos, gente, isso aí cai muito na prova e a gente vai, às vezes, de, né? É, lá no 44 a gente esquece, a gente não percebe, e a gente acaba marcando que não pode, mas pode, por quê? Porque o artigo 44, parágrafo 3º do Código Penal, permite a substituição desde que não seja a reincidência específica. E mais, gente, tem que ser a reincidência específica pelo mesmo crime, exatamente a mesma tipificação, tá? Por quê? Porque o artigo 44, parágrafo 3 ele não fala apenas reincidência específica no sentido de espécie deletiva, ele fala a incidência específica, porque ele, é, no, no sentido de ser exatamente o mesmo crime, porque ele fala, né, ressalvado quando não for ah, uma nova condenação pela prática do mesmo crime. Então, tem que ter o quê? Um 55 capte mais um 55 capte. Se for um 55 qualificado, parágrafo 4, e o segundo fato for um 55 capte, né, porque o parágrafo 4 não caberia a substituição em tese. Se for um 55, caput, você pode substituir, sim, porque não é, apesar de ser os mesmos os mesmos bens jurídicos tutelados e a mesma espécie de crime, não é o mesmo crime. Lembrando que o crime qualificado tem preceito primário e secundário próprio. Ele é a mesma espécie, mas ele não é a mesma tipificação. A tipificação é diversa, então tem que tomar muito cuidado. Tá? Então, o parágrafo terceiro tem que ser uma interpretação à luz da estrita legalidade. Beleza? para é, Súmula 643 também chove sobre a pena restritiva de direito. Não é possível a execução provisória da pena restritiva de direito. Aplica-se em relação à pena restritiva de direito o mesmo entendimento que é aplicado em relação à pena privativa de liberdade. Tá? Princípio da presunção da inocência. Princípio da não culpabilidade. Beleza? Ronald, professor, nos crimes. Vários qualificados, apenas uma servindo para estabelecimento da pena base. E a outra, vamos se pulverizar na primeira e segunda fase, professor. Olha, Ronald, o Ronald isso é o que está dizendo a jurisprudência tá? e, e, e boa parte da doutrina. Então, a depender, quando você tem, por exemplo, lá no crime de homicídio, homicídio triplamente qualificado, né? um homicídio multiqualificado. A doutrina e a jurisprudência elas são bem pacíficas no sentido de que você pode aí, por exemplo, lá nas circunstâncias do crime, se também essa mesma qualificadora também for uma agravante, desde que não seja aplicada duas vezes, né, aí você poderia ter sim esse remanejamento. Tá, Ronald? Isso daí eu estou falando à luz da jurisprudência pátria. Beleza? Ah, então, súmula 643, não é possível a redução, a, a, a substituição a. Opa! as penas restritivas de direitos serem executadas provisoriamente. Quando você vai ter uma conversão, ou seja, quando o agente descumpre uma pena restritiva de direito e ele é submetido à administração verbal ou então até mesmo à, à reconversão, né? a gente fala conversão, mas alguns doutrinadores também chamam de reconversão, você pode é, trazer o restabelecimento da pena privativa de liberdade em detrimento da pena restritiva de direitos, mas... Exige-se que o agente seja intimado e exerça aí o seu contraditório. tá? Outra observação importante: as penas restritivas de direitos também sejam a detração. tá? Então, se o agente, por exemplo, cumpre três meses de pena restritiva de direito de pressão de serviço à comunidade, ele também terá o abatimento desses três meses da sua pena privativa de liberdade, caso esse agente. Venha aí a ter a conversão da pena restritiva de direitos em privativa de liberdade. Já o que eu quero trazer aqui é a impossibilidade desse abatimento quando a gente fala em prestação pecuniária. Por quê? Porque dias, meses e anos não possuem valor econômico. Tá? A pressão pecuniária é um valor estritamente econômico. E uma vez o agente. Descumprindo a integralidade da prestação pecuniária, ainda que haja um parcial cumprimento dela, na hora de se restabelecer a pena privativa de liberdade, não há como, é incompatível a detração e o abatimento da pena, tá? Isso quem está falando é a quinta turma do STJ. Trago aqui o número do julgado para vocês. Outro exemplo, não pode substituir quando envolver violência doméstica familiar contra a mulher, ou violência, violência doméstica familiar também, né? HC 114703. Mas, professor, é lógico, né? Não é tão lógico assim, gente. Tá? Quer, quer ver o examinador confundir a cabeça de vocês? Imagina a seguinte situação: o agente pratica um crime uh, que não envolve. Um crime patrimonial um crime de furto, tá? De uma ex de um bem de uma ex-namorada, mas com a infração penal praticada com caráter de violência de gênero, inspirada na violência de gênero, ou seja, olha só, o agente pretende se vingar da sua ex-namorada que largou dele. Ele vai lá e subtrai, talvez o celular dela, talvez até para saber invadir a privacidade dela e tentar saber se, por exemplo, ela o traiu ou ela mantinha um relacionamento é, diferente do dele, né? Esse a gente praticou em tese o que é um crime patrimonial. Se você for substituir a pena privativa de liberdade, coesitiva e direito em qualquer situação, menos nessa, você poderia sim substituir perfeitamente, porque não está lá nas vedações do artigo 44. Mas se esse crime está baseado no âmbito da violência doméstica mulher contra mulher, da Lei Maria da Penha, Lei 11.343-06, você tem uma violência patrimonial. Você tem um crime que, ainda que numa não violência real, você tem um outro tipo de violência. Você tem a incidência de uma violência doméstica que não é real, mas é patrimonial. Lembrando que a Lei Maria da Penha tutela, né? Ela traz aí condições diferenciadas para as infrações que envolvem a mais... De, mais de, diversas formas de violência, violência física, psicológica, moral, patrimonial e qualquer ato discriminatório contra a mulher, tá? Então, aí que viria a pegadinha, você pode olhar e falar assim, não, crime de furto não é crime com violência, você aplica, marca e você se embanana na sua prova, tá? Uh, medidas de segurança, conceituações básicas. Primeiro, né? Não deixem de ler os artigos 96 seguintes do Código Penal, não deixem de ler o código penal, principalmente a parte geral, gente. vocês vão ver como vai ficar fácil a vida de vocês nas provas. tá? Uh, qual é a característica da medida de segurança? Caráter preventivo, caráter curativo. E lembrando que ele nem sempre né, pode ou não gerar a internação. Nem sempre pode ser a internação, né? Pode haver a internação, mas pode haver também o tratamento ambulatorial. Inclusive nos crimes apenados com reclusão, tá? Se o parecer da junta médica vier nesse sentido, não tem problema. Vai para o tratamento ambulatorial normal. Não podem esquecer também que existe um período condicional, né? A partir do momento que aquela pessoa é posta em liberdade e que cessou a periculosidade... Lembrando que tem um período mínimo de um ano para uma futura avaliação, que eu considero inconstitucional, que poderia ser no mês, se se constatar que aquela pessoa não é mais imputável, mas enfim, a lei dá aquele período mínimo. Você também tem um período condicional de um ano, ou seja, se aquele agente praticar um novo fato que demonstre que não se cessou a sua periculosidade e se ele estava internado, ele volta ao regime de internação. Tá? Outra distinção bastante interessante da gente lembrar a distinção entre anistia, graça e indulto, tá? Todas elas são causa de extinção de punibilidade, estão previstas lá no inciso 2 do artigo 107 do Código Penal. A anistia, o que, que ela vai ser? Ela vai ser, ela vai existir quando o Estado renunciar ao seu uso puniente, aplicando o perdão, tá, no tocante à prática da infração penal. Mas gente, não é um ato concreto de um juiz, de um governador, não. É um ato político que vai por meio de um ato legislativo, edição de uma lei em sentido formal, tá? excluindo uma determinada conduta como sendo de infração penal. Temos aí a lei da anistia, né? aqueles crimes que envolveram o período da ditadura, de constitucionalidade bastante duvidosa, inclusive que gerou condenação do Brasil. A nível internacional, ela nem deveria existir em tese à luz das, da, da, né, da, da Corte Interamericana de Direitos Humanos. Mas ela é uma lei de anistia. Ela tem um caráter geral, abstrato, e o que, que ela faz? Extingue todos os efeitos penais. É como se fosse um abolício de crimes, né? mas em relação àquela conduta, ainda que aquela conduta permaneça tipificada. Mas vai pegar aquele fato, praticar durante aquele período, para aqueles determinados sujeitos, e vai falar assim: olha, cedo a anistia aqui para todas essas pessoas que praticaram esses crimes nessa situação, nesse período, assim assim assado, por exemplo, esse crime, por ser um crime político, na visão desse povo aí, né? na minha visão não nem deveria ter existido essa anistia que, que a gente mencionou agora. Sigamos. Graça prevista no artigo 188 da LEP já é um perdão agora individual, tá? E ele é concedido diretamente pelo presidente da República, de forma individual. Ele pode ou não extinguir totalmente os efeitos da pena. Então, a graça é um ato também político, mas individual, emitido pelo presidente da República. E a extinção ou não dos efeitos da pena, sejam eles parciais, totais, penais ou extrapenais, vão depender aí do limite né, desse ato concedido pela Presidência da República. Tá? A anistia some com tudo, acabou, efeitos penais acaba com os efeitos extrapenais se forem consequência da sentença lembrando que efeitos cíveis não afastam né, então pode ter aí uma reparação de dano enfim uh, e o indulto ele é diferente o indulto é eminentemente penal tá ou seja é também um ato de clemência coletiva mas ele é o oposto da graça ou seja enquanto a graça é individual ele é coletivo concedido também anualmente né que é anualmente também pelo presidente da república ou por uma autoridade delegada que normalmente é o ministro da justiça, só que somente extingue as sanções mencionadas no decreto, permanecendo os demais efeitos da sentença condenatória. Então a pessoa indultada, ela só vai ter o afastamento pois, daquele restante pena, só vai ter o afastamento daquele período de pena que ele deveria cumprir eventualmente alguma outra forma, né, de uma restritiva, de uma multa, enfim, mas todos os demais efeitos ele vai continuar sendo um condenado, vai continuar sendo um reincidente, ele vai continuar sofrendo com as consequências extrapenais da pena que ele sofreu, enfim, continua tudo normal. Por exemplo, né, uma pessoa presa que recebe indulto que perdoa aí é, dois anos restantes de pena privativa de liberdade em regime fechado e acaba com tudo. Ele só vai para a rua, o dever de indenizar aquelas questões relativas ao seu título de eleitor, a todas as consequências, né, a perda de bens, expropriação aí de bens a favor da União, perda do instrumento do crime, do objeto do crime, tudo aquilo que ele tem como consequência penal, perda do cargo, se ele for um servidor público, tudo aquilo ali continua intacto, porque aquilo foi crime, ele só teve um perdão aí da sua sanção corporal sofrida, né. Avançando um pouquinho mais, daqui a pouco a gente vai para a criminologia, eu trouxe uns pontos bastante legais, vamos falar rapidinho aqui sobre a prescrição. Qual que é o conceito de prescrição? Prescrição é conceituada com a perda do direito de punir decorrente do decurso de um período determinado, fixado por lei. Qual que é a natureza jurídica da prescrição? Ela é um instituto de direito material, caracterizador aí, da extinção da punibilidade. Né? Isso implica que a lei eventual nova que venha a alterar algo relativo à prescrição não retroagirá, salvo se for benéfica ao, re... ao réu. <laughs> Espécies, nós temos a prescrição da pretensão punitiva e a prescrição da pretensão executória. Punitiva eh, atinge apenas a pretensão estatal antes do trânsito em julgado, a executória atinge a pretensão estatal depois do trânsito em julgado. Aqui, gente, é artigo 109 do Código Penal, não vamos precisar decorar agora, né? Depois você lê com calma, não precisamos perder tempo aqui porque aqui é estrita a leitura da lei, né? Começa por 3 anos quando a pena máxima em abstrato for inferior a 1 um, um ano e termina com 20 anos quando a pena máxima em abstrato for superior a 12 anos. Fatores que influenciam na quantidade da pena em abstrato para você avaliar lá, olhar no 109 e ver como você vai empregar a quantificação. Causa de diminuição de aumento de pena sempre vão influenciar. Eventual menoridade, porque na data do fato, por quê? Porque corta pela metade, ou quando a pessoa for idosa na data da sentença. Gente, uma especial atenção nessa questão da idade, do maior idoso, assim, primeiro, né? Maior de 70 anos, que tem que ser na data da sentença se não for na sentença vai ser no acórdão condenatório, mas vejam só a terminologia utilizada, sentença ou acórdão condenatório, porque o acórdão que confirma a sentença, ele não é condenatório, porque quem foi condenatório foi a sentença anterior. Tá? Isso é o um entendimento da jurisprudência pátria em relação à incidência do corte pela metade da idade do agente no período da condenação. Então tem que ter muito cuidado. Pode ser sim no acórdão? Pode ser sim no embargos de declaração do acórdão? Pode ser sim, desde que o acórdão seja condenatório. Tá? Uh, demais situações que não influenciam. Então você nunca vai avaliar aí agravante, atenuante ou concurso de crimes. porque quê? O concurso de crimes sempre vai ser individualmente. Professor, mas concurso de crimes não tem lá, o concurso formal e os crimes continuados como aumento de pena? Você não falou para mim que as causas de aumento de pena influenciam na hora de você avaliar a quantificação da pena máxima? No caso do concurso, não. Por mais que na fixação da pena o juiz empregue como se fosse uma causa de aumento de pena, lá na pena, concretamente falando, ele vai fazer o cômputo com, de, de cada uma para fazer depois a, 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 os empregos das frações, né? que vai chegar naquela pena final que é só o emprego de, uma, de, um, de um fator de aumento em cima de uma das penas mas na hora de quantificar a prescrição você vai ter que olhar crime por crime, tá? Crime por crime, tipificação por tipificação, delito por delito. Então, concurso formal, com crime continuado, por mais que na hora da aplicação penal seja feito com a característica de um aumento de, de, um aumento de pena, na prática são crimes individualmente considerados, tá? Quais são os termos da, iniciais da prescrição da pretensão punitiva? Do dia em que o crime se consumou... Teoria do quê, gente? Do resultado, né? Diferente da teoria da ação, diferente do tempo do crime. No caso de tentativa, do dia em que cessou a atividade criminosa. Nos crimes permanentes, do dia em que cessou a permanência. Então, por exemplo, tráfico de drogas. a gente está transportando uma determinada quantidade de entorpecente num determinado veículo foi surpreendido pela Polícia Rodoviária Federal lá na rodovia BR-153, que é a BR que a gente tem aqui perto de Goiânia. Quando que cessou a permanência? Naquele momento, né? Foi surpreendido, acabou aí que o crime é permanente. Nos crimes de bigamia e nos de falsificação ou alteração de assentamento de registro civil, da data em que o fato se tornou conhecido. Isso é óbvio, né? Porque enquanto o fato está lá registrado e você não sabe, não tem é como se falar em prescrição. Nos crimes contra a dignidade sexual de criança e adolescente, previsto nesse código em, relação, em legislação especial, da data em que a vítima completar 18 anos salvo se a esse tempo já houver sido proposta a ação penal mas a gente sabe que além de ter o termo inicial você tem as possibilidades de interrupção da prescrição né vamos relembrar de todas elas para a gente ficar bem fixo na nossa memória causas interruptivas recebimento da denúncia ou da queixa crime pronúncia lá na primeira fase do tribunal do júri decisão confirmatória da pronúncia então vejam só tribunal do júri o a gente cometeu o crime consumou começou a contar a partir dali pena, prescrição da pena em abstrato foi denunciado recebeu a denúncia interrompe dali passou a primeira fase foi pronunciado interrompe dali também continuou foi para a sessão plenária foi condenado é minto recorreu né a defesa recorreu apresentou um recurso em sede de distrito mas foi confirmada a pronúncia confirmou nova interrupção e depois houve uma condenação nova interrupção Acordam também tem nova interrupção, tá? Então, a uh, todos esses pontos aqui eles geram a interrupção voltando a contar do zero. E aqui eu tenho um ponto muito importante. Aqui tem alguns pontos que são fáceis, mas tem um finalzinho aqui que eu quero uma atenção especial de vocês. Eu vou até marcar ele aqui para vocês não me abandonarem. Tá? Causas suspensivas, enquanto não resolvida em outro processo, questão de que depende o reconhecimento da existência do crime. Então, por exemplo, a gente tem lá. Uh, o crime de ocultação ou de impedimento para casamento, que não seja o, o a bigamia, lembra? Então a gente primeiro precisa anular lá no Civil o crime para depois vir para cá para caracterizar aí que houve um crime de né, um novo casamento com uma causa de impedimento. Então, enfim, a gente tem lá que resolver a questão no Civil primeiro. Então suspende-se, não corre o prazo prescricional. Enquanto a gente cumpre pena no exterior, então ele está lá em outro país cumprindo a sua pena, também suspende a pena do crime aqui. Vamos supor, teve o caso do Robinho, vamos supor que o Robinho vai embora, ele decide ir lá para cumprir a pena. Na hora, se surgir um crime dele aqui, né, Algum qualquer situação, algum fato típico que ele tenha cometido aqui, né, de repente, nunca se sabe, vai ficar suspenso o prazo prescricional enquanto ele estiver cumprindo essa pena lá daquele fato que supostamente aconteceu no exterior. Né? Durante a pendência de embargo declaração ou de recurso, aqui, ó, na verdade, aqui não era aqui não, era aqui, ó. Durante a pendência de embargo de declaração de recursos nos tribunais superiores, quando inadmissíveis. Lei 13.964 trouxe aqui uma suspensão da prescrição enquanto pendente embargo de declaração ou de recurso nos tribunais superiores, mas vejam a observação. Quando inadmissíveis. O que quer dizer isso, professor? Recurso conhecido foi admitido. Se ele for conhecido e desprovido, ele jamais vai suspender o prazo profissional. Por quê? Porque ele não é inadmissível. O legislador pode até ter errado, mas a gente tem que seguir a sua literalidade. Se ele falou inadmissível, é um recurso que não é cabível, que não se pode admitir. Você se admite, você conhece, você recebe o recurso. Mas, na hora de decidir, você vai prover o recurso. Então, teria que ser, no mínimo, aqui, desprovidos Teria que ser na lei para abranger os recursos que são conhecidos. Portanto, meus amigos e minhas amigas, se esse recurso for conhecido de alguma forma, se nos dois juízos de admissibilidade, Tribunal Originário e Tribunal Superior, ele foi recebido, foi conhecido, entraram no mérito, acabou. Não há que se falar em suspensão da prescrição. Se ela aconteceu, nesses momentos, esse período não está suspenso, tá? E é assim que vai vir na prova de vocês, é assim que vai ser cobrado. Continuando aqui mais uns pontos da prescrição, né? Pena em concreto, você agora vai ter a prescrição da penitenção punitiva, agora com a pena em concreto, quando houver o que o trânsito julgado para quem? Para acusação. Então vai ter pendente o recurso de defesa e o, e, e o trânsito julgado para acusação, porque supostamente a acusação não recorreu. Regula-se com a pena concreta. Agora, quando você fala em pena concreta, você pode voltar, não pode? Pode. Lembrando que não pode passar do recebimento da denúncia. Então, do recebimento da denúncia para trás é só com a pena em abstrato. Do recebimento da denúncia para frente é com a pena em concreto. Eu vou ter duas modalidades. Eu vou ter a prescrição da pretensão punitiva retroativa, com base na pena em concreto, e superveniente. É simples de vocês saberem conceituar uma ou outra. Vai ser retroativa quando você estiver analisando a data do recebimento da denúncia até o trânsito em julgado para acusação. Vai ser superveniente quando você analisar o trânsito em julgado para acusação. Até o trânsito em julgado definitivo daquela ação penal. tá? Lembrando que a prescrição virtual não pode, apesar de ser bastante questionável, essa discussão. Prescrição da. Aqui eu já explico de novo o que eu trouxe aqui para vocês. Indo agora para a prescrição da pretensão executória, lembrando que ela só vai acontecer quando há o trânsito em julgado definitivo, vai ser agora o prazo da pena em concreto, mas vocês têm uma pequena observação. Você vai contar agora o prazo. Da pena em concreto, vai ser agora da pretensão executória, mas quando você for iniciar, avaliar o termo inicial, você vai voltar lá para o trânsito julgado para acusação. Ainda que impossível de você fazer a, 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 a efetiva execução daquela pena. Isso tem, inclusive, uma discussão no STF, no STJ, que se der tempo, eu vou trazer aqui daqui a pouquinho para vocês. tá? Então, o início, né, a causa interruptiva, na verdade, da prescrição da pretensão executória, é o início ou Continuação do cumprimento da pena, por que continuação? Porque a pessoa foge, ela volta, ela foge de novo, ela volta. Quando ela volta, né, quando ela foi recapturada, continua, né, interrompe, e aí quando ele fugir de novo, volta a contar. Reincidência, a reincidência interfere agora aqui na prescrição da pretensão executória. Além dela interromper, ela aumenta em um terço o prazo da prescrição da pretensão executória. E na prescrição da pretensão punitiva, a reincidência afeta? Não, gente, a incidência não afeta, inclusive tem súmula do STJ, tá? E a prescrição da pretensão punitiva ou executória da pena de multa, como que ela vai ser regulada? É simples, se ela for aplicada cumulativamente vai ser exatamente o mesmo prazo da pena privativa de liberdade. Se ela for aplicada de forma isolada, um prazo será de dois anos da prescrição. E no concurso de crimes, artigo 119, crime por crime, fato por fato. E pena restritiva de direitos ah, é o mesmo prazo da pena Privativa de liberdade. Então, a pena excedentiva de ex, ela sempre vai ser substitutiva. E ela sempre vai substituir o quê? Uma pena privativa de liberdade. Então, o prazo que você vai avaliar vai ser o que Da pena privativa de liberdade. Tá? E aqui algumas decisões importantes que a gente pode trazer aqui. Acórdão que confirma ou reduz a pena interrompe a prescrição. Confirmou ou reduziu? Qualquer acórdão que condena, que mantém, que confirma, que reduz, ele interrompe a prescrição. É bom para a defensoria? É bom para a defesa? Não, né? mas a gente tem que ir, decisão plenária do STF, tá? Nos crimes conexos, olha só que decisão péssima. Nos crimes conexos que sejam objeto do mesmo processo, havendo sentença condenatória para um dos crimes e acórdão condenatório para outro delito, tem-se que a prescrição da pretensão punitiva é interrompida a cada provimento jurisdicional. Então, você imagina a seguinte situação. Dois processos, um processo com dois crimes conexos condenou no crime A, absolveu no crime B, interrompeu nos dois, passou adiante, reformou a absolvição e condenou no crime B, interrompeu nos dois, tá? Então, esse é um entendimento bastante é, é, confuso, né? Na multa, nesse caso, sim, terá um caráter de assessoridade, isso mesmo, Paulo, bem trazido aqui. Termo inicial da prescrição da pretensão executória é aquele ponto que eu queria trazer para vocês. Eu não falei para vocês que se inicia lá com o trânsito em julgado para acusação, inclusive na prescrição da pretensão executória. A gente pode ter uma seguinte situação, trânsito em julgado para acusação, mas a defesa recorreu, até então então, vai vigiar a prescrição da pretensão punitiva. Aí confirmou, não deu certo recurso da defesa, trânsito em julgado de to, todo o processo, toda a condenação. Agora você vai ter que fazer a quantificação né, a, da prescrição da pretensão executória, com base na pena em concreto, só que você vai voltar, vai olhar lá para a, o trânsito de julgado para a acusação e fazer a conta até as causas interruptivas, agora já, nas possíveis causas interruptivas da prescrição da pretensão executória, como por exemplo o início do cumprimento da pena. só foi preso, pediu o de prisão, entrou no sistema carcerário, começou a cumprir a pena, e aí você teria em tese então uma interrupção, e você poderia analisar né, se houve ou não a prescrição daquele trânsito de julgado para acusação. Até o dia em que foi cumprido o mandado de prisão. E aí você pode ter o quê? Você pode ter infindáveis inúmeros recursos de defesa que vão prorrogar ao máximo a possibilidade do Estado de executar a pena. né? O, lá, o período inicial vai ser sempre o mesmo: vai estar tá lá, transfigado para acusação. E a defesa está recorrendo, recorrendo, então não existe ainda a pressão da pretensão executória. Só vai ainda existir a pressão da pretensão punitiva. Aí, opa, transitou em julgado, opa, começou a cumprir a pena, mas espera aí do trânsito julgado para acusação até o início do cumprimento da pena teve prescrição. Extingue a punibilidade ou não? Esse lapso, então, inicial é contabilizado também quando há vários recursos de defesa ou não? E é isso que foi levado ao STJ e ao STF. Primeiro, STJ. O termo inicial da prescrição da pretensão executória é dado trânsito em julgado para a acusação, ainda que a defesa tenha recorrido e que esteja aguardando o recurso. Tá? Então o STJ é tranquilo, é bom. Né? O termo inicial é a data do trânsito e julgado para a acusação em ponto, não tem outra distinção, critério legal e pronto. Já o STF não, o STF já foi um pouquinho mais maldoso, digamos assim. O início da contagem do prazo de prescrição somente se dá quando a pretensão executória pode ser executada. Se o Estado não pode executar a pena, não se pode dizer que o prazo prescricional já está correndo. E aí, ele decide bastante contra a legem, bastante contra né, a legalidade, uma decisão bastante questionada. Eu vou adiantar aqui, gente, eu trouxe alguns pontos dos crimes patrimoniais e dos crimes de tráfico de drogas. Eu trouxe aqui como um plus para vocês, não dá tempo de eu falar todo, sobre todos eles. Para a gente conseguir dar continuidade na nossa aula e agora entrar em criminologia, eu vou deixar aqui, eu vou pedir para as meninas aqui que estão acompanhando, eu acho que já até deixaram disponível o material. Se não, eu vou pedir para elas disponibilizarem aqui para vocês. Deve estar no link aqui do. Deve estar no, no, no bio do vídeo, né? Se não tiver, o pessoal vai deixar aqui para vocês. Depois vocês dão uma lidinha, tá? Sem prejuízo, depois a gente fala deles novamente na nossa revisão de véspera. Mas eu não posso passar aqui a nossa aula sem falar de criminologia. Criminologia é uma matéria muito importante. É uma matéria que pode ser cobrada de várias formas para vocês: em direito penal, em criminologia, pode ser cobrada. De forma multidisciplinar, pode ser cobrada em execução penal, direta ou indiretamente. tá? Então, eu vou trazer aqui o que eu preparei para vocês. As escolas criminológicas. Eu vou trazer aqui tanto as escolas mais tradicionais, as escolas clássicas, quanto os pensamentos contemporâneos. Então eu vou trazer aqui criminologia feminista, criminologia queer. Eu vou trazer várias criminologias aqui, bastante interessante, então eu chamo a atenção para vocês para essa aula. Ainda que às vezes vocês estejam um pouquinho cansados, mas ainda é oito e meia. A gente consegue desenrolar esse negócio aqui, tá? Então, eu vou pedir aqui para vocês prestarem muita atenção nesse material, muita atenção no que a gente vai tratar aqui, porque criminologia, gente, se vocês manjarem as escolas, lógico, tem os outros pontos também, mas se vocês manjarem as escolas, vocês acertam 80% de qualquer prova de criminologia, de qualquer concurso de defensoria pública. Lógico que eu não estou me limitando a escolas tradicionais, não, vocês vão ver que a gente vai trabalhar alguns pontos mais avançados, né? Basicamente, lá no momento histórico, nós temos. Basicamente duas escolas criminológicas, né? Nós temos primeiro a escola clássica e depois o positivismo criminológico. Dentro da escola clássica, a gente tem o que? O crime como um conceito jurídico, penas certas, livre arbítrio, como em um contraponto àqueles períodos absolutistas em que as penas eram extremamente desproporcionais, como um contraponto aí também ao período da vingança privada, aquelas penas que só tinham o um caráter afligivo. Aqui não. Aqui você pode pegar, por exemplo, César Beccaria, quando ele trata aí dos delitos e das penas, que ele traz a pena como um ente jurídico, que deve ser aplicada de forma proporcional, ela deve ser certa, mas deve ser determinada também, ou seja, certeza de aplicação da pena, mas por um período determinado, proporcional à gravidade da infração praticada, uma humanização daquela pena, a gente tem, a gente começa a ter um pensamento mais progressista aqui ainda com a escola clássica, porém vem o positivismo criminológico. E faz uma verdadeira lambança com o famoso Lombroso durante a fase antropológica. Lembram que o Lombroso faz aquele estudo do perfil ucraniano, das características físico-biológicas do agente, tentando traçar o denominado criminoso nato? E se vocês analisarem todas as características que ele traz aqui, que não convém a gente adentrar, vocês vão perceber que é uma característica baseada estritamente no racismo, né? Caracteres raciais, questões bastante preconceituosas, é a denominada criminologia biológica, né? Aquele a figura daquele agente que nasceu para delinquir, que tem aquela cara de bandido, digamos assim, né? Só que a gente tem fases do positivismo criminológico. Nós temos a fase antropológica de Lombroso, né? Aquela figura do criminoso nato, aquelas características, o atavismo criminológico. Nós temos depois a fase sociológica, que vem o ferro, e acrescenta esses caracteres biológicos os caracteres sociais. Ele diz o seguinte, o criminoso nato não nasceu cometendo crimes. Ele vai sofrer influências do seu meio social, e com essas influências, sim, que ele pode ou não desenvolver o seu dom, digamos assim, de praticar crimes. E nós temos a fase jurídica de Garofalo, que além de trazer também um conceito jurídico, do criminoso, ele vai além e traz o criminoso como um doente mental que precisa de um tratamento e não necessariamente de uma sanção. Também temos o denominado positivismo criminológico no Brasil, ou seja, esse positivismo criminológico que a gente viu aí de Lombroso, de Ferri, de Garofalo, ele chega aqui no Brasil com Viveiro de Castro e Raimundo Nina Rodrigues. Isso costuma cair bastante nas provas de defensoria, gente. Eu percebi. Que é uma incidência muito forte, principalmente quando se fala do Raimundo Nina Rodrigues, e eu vou falar para vocês daqui a pouquinho do porquê dele. Mas primeiro vamos falar rapidinho do Viveiro de Castro. Viveiro de Castro ele repete tá? o positivismo italiano de Lombroso. Ele repete, ele traz também a figura do criminoso nato, um olhar para alguém com um determinado perfil que seria supostamente o criminoso. E ele traz uma obra chamada Nova Escola Penal. O problema está agora em Raimundo Nina Rodrigues. Raimundo Nina Rodrigues ele desenvolveu esse mesmo positivismo só que numa perspectiva racista. Ele traz uma ideia, ele idealiza uma inferioridade de raças. E quem que ele considera a raça inferior? Não precisamos é, ir além com a nossa imaginação para a gente perceber que a concepção racista dele inferiorizava quem negros, indígenas, quilombolas, e ele traz os seus livros trabalhando ensaios sobre essas raças, num olhar extremamente preconceituoso, criando então a figura de determinadas pessoas como possíveis criminosas apenas por estarem dentro de uma determinada raça. Então, é, Raimundo Nina Rodrigues difundiu o positivismo numa perspectiva racista, influenciado por um suporte científico, né? científico só na cabeça dele. E pela escola criminológica italiana, pela corrente antropológica, publicou uma série de ensaios sobre a inferioridade racial e com isso repercutia na imputabilidade e na responsabilidade penal. Avançando, agora a gente vai para as escolas sociológicas e a gente chega na denominada Escola de Chicago. Olha que interessante. Vocês já ouviram falar da história de desenvolvimento da cidade de Chicago? A cidade de Chicago ela sofreu um um grande processo de migração ali interna, né? pessoas que vieram de diversas localidades dos Estados Unidos, fizeram com que uma cidade pacata, uh, pequenininha, em poucos anos, crescesse em quantidades absurdas, de, sei lá, de 10 mil pessoas, passou a ter um milhão, dois milhões de habitantes numa época em que uma cidade com mais de um milhão de habitantes era algo assustador comparando-se com os dias de hoje. O que aconteceu? A cidade se cresceu desordenadamente, ela né, passou a ser estudada pela escola de Chicago, e em razão disso, criou-se a ideia de desorganização social, como uma ideia também criminógena. Né? Dividiu-se a cidade em regiões e, com isso, fatores de criminalidade. No centro concentrava-se a atividade comercial. As pessoas de baixa renda passaram a se concentrar em regiões periféricas e as pessoas com melhores condições econômicas passaram a viver em bairros residenciais. E mais organizados. A teoria, então, a escola de Chicago ela traz uma série de possibilidades. Então, atrás, por exemplo, a ideia de uma descentralização da administração política das cidades, a o restabelecimento de valores familiares dentro de determinados grupos, a tentar fechar a sociedade em pequenos grupos, já que esse crescimento desorganizado quebrou esses vínculos sociais. Ele tirou a ideia de família, né, Falando num olhar mais conservador, ele tirou essa ideia de família como uma possível aí forma de controle social informal. Ele falou: olha, não existe mais controle social informal. Não tem mais cultura, as culturas estão miscigenadas. Não tem mais escola, não tem mais família, não tem mais religião. Tá todo mundo misturado. Em razão disso, a gente precisa dividir esses grupos, e incutir neles esses ideais. Então Administrar essa cidade, essa cidade também em pequenos grupos e tentar resolver o problema da criminalidade, tentar o reorganizar, digamos assim. Por isso falava-se muito em desorganização social. Tá? Vamos avançar mais um pouquinho. Teoria da associação diferencial. Nós temos aqui autor Sunderland, também chamada de teoria da aprendizagem social ou teoria do aprendizado. Com essa teoria surgem aqui os estudos dos denominados crimes de colarinho branco. Como assim, professor? Simples. Se você fala em associação diferencial, você fala em determinados grupos, se destacando dos demais, se unindo e aprendendo determinadas ações, determinadas infrações penais. É simples a gente imaginar. Eu falo muito, eu trago muito aqui como exemplo os crimes de licitação. A gente sabe, vocês aqui estão estudando, vocês estudam administrativo para a nossa prova, vocês sabem que administrativo é uma matéria difícil. Você sabe que a lei de licitação é difícil, inclusive tem lei nova aí que eu não tenho a mínima ideia mais, porque já chegou e eu não preciso mais estudar graça dessa matéria. Não é difícil? Não é difícil você conhecer o procedimento licitatório? Não é difícil você compreender as regras de licitação? Agora imagine como mais difícil é para você burlar essa regra de licitação, tentar trazer uma legalidade, uma aparência de legalidade para algo ilegal, fraudando aí, violando né, as regras de direito administrativo. E você aprende isso sozinho? você aprende isso numa associação diferencial. É só um exemplo, tá, gente? Esses crimes mais complexos, eles se aprendem em determinados grupos. Por isso se fala em associação diferencial e por isso que Sutherland tra traz aí a ideia dos denominados crimes de colarinho branco. Mais para frente surge aí a denominada teoria da anomia. Pela teoria da anomia, principalmente quando a gente fala em Merton, adaptar adaptar os seus meios e aos seus fins sociais durante o seu relacionamento social nós temos aqui então por exemplo com merton a criminologia como ou criminologia, a criminalidade como um eventual desajuste vejam só ele traz aqui cinco situações em que o agente quando ele não consegue por meio né pelos meios institucionalmente estabelecidos Atingir os fins concebidos pela sociedade, ele vai se adaptar de diversas formas e, conforme for, ele vai ou não ser uma pessoa que vai praticar infrações penais. Então, pelo Merton, né, na concepção de Merton, você tem aqui cinco formas de adaptação individual desse, desse sujeito. Né? Uma primeira forma é a conformidade, o agente se conforma com os meios disponíveis e também. Com a possibilidade de atingir a meta de sucesso. Consegue ou não consegue? Não interessa. Ele vai sempre tentar, por meio dos. Né, através dos meios instituídos, obter as metas de sucesso. Como a gente pode imaginar com meta de sucesso hoje, com meios institucionais? Simples. Vocês não estão aqui estudando para um concurso público? Qual que é a meta de sucesso de vocês? Sucesso profissional. A gente sabe, a gente pode ser hipócrita que o caráter financeiro também influencia, para muitos pode não influenciar, ok, mas para muitos também vai, principalmente para pessoas que vêm de famílias pobres, que nem eu, que passaram aqui, vieram lá de baixo, sofreram, ralaram para chegar até algum lugar. Você saber que você pode mudar a vida da sua família, que você pode aí, né, é, digamos assim, revolucionar a vida da sua família ótimo! É um objetivo, é uma meta de sucesso, inclusive pecuniário. E o meio que você realizou, o meio que eu realizei para alcançar esse meu fim maior, que foi me tornar defensor público e também professor de estratégia? Estudei, ralei, estou estudando até hoje. Antes de fazer essa aula aqui, eu fiquei duas horas sentado revendo os meus materiais para poder sentar e dar mais duas horas de aula aqui com vocês. Né? Então a gente faz, a gente usa os meios concebidos pela sociedade para atingir também os fins... Reconhecidos por essa sociedade. Conformismo, eu sou um conformado, você é um conformado, você é uma conformada, vocês está aqui, esses 31 alunos que estão ao vivo aqui com a gente, e somos somos todos conformados, estamos agindo dentro dos meios dos fins socialmente estabelecidos. Só que você pode ter situações, por exemplo, em que o agente não vai alcançar jamais aquele fim. E aí vem o um ritualismo. Ele nunca vai alcançar aquele fim e ele renuncia àquele fim cultural. Só que ele continua seguindo as normas de referência. Então ele continua, por exemplo, trabalhando, ele continua se dedicando, mas assim, ele cumpre apenas o papel dele. Né? Então imagina aquela pessoa simples que não tem o estudo necessário, que não procura mais. Ele renunciou, ele falou: não vou mais estudar, não vou, não tenho oportunidade Infelizmente, no nosso Brasil, infelizmente, acontece muito disso. Então as pessoas que vivem no ritualismo são, infelizmente, a grande. A grande maioria da população brasileira, por ausência de oportunidade, a gente sabe que a meritocracia, a gente fala que de fins e meios, né? mas a gente não pode esquecer que a meritocracia é algo, uma utopia né? que não existe, e até mesmo preconceituosa muitas vezes. Mas o ritualismo ele faz com que aquela pessoa faça os meios, exercite os meios e renuncie aos fins. Então, ele vai continuar trabalhando, vai continuar lá fazendo seus afazeres, mas sempre sem pensar em prosperar, digamos assim, profissionalmente. Né? Eu estou trazendo isso como exemplo, tá? Estou falando de, de, de evolução profissional porque eu trouxe o exemplo aqui do concurso público. Já o retraimento é o que se denomina também de apatia, ou a gente renuncia a tudo. Ele renuncia aos fins culturais e aos meios institucionais. Que é um exemplo clássico. Aquela pessoa que vive em situação de rua, que por mais que ele queira sair daquilo ali, ele não tem oportunidade. Ele não, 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 não mais trabalha ele ficou o dia inteiro sentado, consumindo bebida alcoólica e consumindo substância surpreendentes, quase como esperando a morte chegar. Esse sujeito ele está num completo retraimento. Ele precisa de alguém para tentar dar uma força para ele, para ele tentar sair. Graças a Deus a gente tem a Defensoria Pública e a gente consegue, muitas vezes, aí, a gente pode até fazer um dia um webinário para trazer os casos de sucesso que tem colegas que contam muitas coisas interessantes. Mas o agente está ali apático, né? ele desconsiderou tudo, desconsiderou o meio, desconsiderou o fim e temos também inovação temos aquela situação vejam só o agente tem a meta de sucesso que eu tenho que você tem que seu irmão tem que sua mãe tem que seu pai tem que seu tio que todo mundo tem só que ele inova ele cria o seu próprio meio de obtenção de sucesso quando surge a inovação surge também a criminalidade o agente sabe que uma das finalidades sociais né que simbolicamente a sociedade traz é o que dinheiro né fama também é um pouco tópico isso daí mas enfim aquela pessoa que é isso também só que em vez de estudar em vez de trabalhar em vez de ralar para isso ele vai fazer o quê ele vai praticar crimes se torna por exemplo um estelionatário fraudando aí sei lá uh, indo em cartórios e vendendo terreno inventando terreno aí que tem um golpe aí que eu vi esses dias a pessoa criava uma escritura vendia um terreno o um terreno não existia e a pessoa caía na hora de ir lá começar a construir via que caiu num golpe. Exemplo, né? Então se a gente, esse sujeito ele está o okay, quê? Inovando, ele está criando um novo meio de obtenção do seu sucesso, que para ele seria o um sucesso financeiro. E temos a rebelião. A rebelião é diferente, gente. A rebelião, o padrão também de sucesso é diferente. Esse é o mais interessante, eu acho que esses são os mais os que merecem a nossa admiração. Eles. Abdicam dos meios, mas abdicam também dos fins, porque os meios e os fins que eles querem são outros. Ele quer um meio, por exemplo, de, sei lá, de curtir uma vibe tranquila, vai morar no local isolado, distanciado. Imagina aquela pessoa que constrói uma cabaninha no meio de um lugar, no meio do mato, uh, ele vai comer aquilo que ele plantar, ele vai ficar lá refletindo o dia inteiro sobre a vida, não quer mais ter contato com ninguém. E não quer fazer mais nada além disso porque o ideal dele é, espiritual era um ideal de tranquilidade, paz e de se afastar do mundo é, bem complicado que a gente vive. Ele abriu mão de tudo. tá errado? Não tá né É o objetivo dele e é o meio que ele escolheu para esse objetivo. Tá? Teoria da subcultura delinquente. Aqui na teoria da subcultura delinquente vem o coin. Né? A sociedade tradicional dita valores predominantes, todavia é heterogênea e possui uma gama de grupos que muitas vezes elegem valores distintos dos predominantes da sociedade como um todo. Aqui a gente tem multiculturas, né? a gente tem uma ideia de multicultura e dentro dessas culturas nós temos as culturas, as, as subculturas de pessoas que não praticam crimes, mas temos também as subculturas delinquentes, determinados grupos que se unem para praticar infrações penais. Basicamente, falando singel, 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 singelamente, seria esse o conceito. E o nibling a, pro arte, a Aqui nós entramos na criminologia do conflito, observação, até a subcultura delinquente, desde lá atrás, até a subcultura delinquente, quando a gente fala de escola socio sociológica da criminologia, então, da escola de Chicago até a teoria da subcultura delinquente, nós estamos falando de teoria do consenso. Vejam, o ideal é que o sujeito não cometa crime, o ideal é que, de alguma forma, você evite e você tem que explicar, por eventuais desajustes dele ou da sociedade, a prática do crime, o fenômeno criminoso. Já o Liebling, a Aproate, ele inicia a denominada criminologia do conflito. E dentro da criminologia do conflito, você tem o quê? A prática de infrações penais como um desajuste, não daquele indivíduo, mas um desajuste daquela sociedade que cria essa situação criminógena. Liebling, a Aproate, também, né, a gente traz aqui também, a gente traz dentro dela também o denominado etiquetamento. Bem feio, hein, minha letra? <laughs> o etiquetamento, a gente traz também a seletividade seletividade penal, como leciona Raul Zafarone, eu trago aqui um trechinho dele que explica bastante essa teoria. Esses estereótipos permitem a catalogação dos indivíduos que combinam com a imagem que corresponde à descrição fabricada, deixando de fora outros tipos de delinquentes, delinquentes do colarinho branco, cifra dourada, crime de trânsito, etc. Então, pela criminologia né, do Liebling-Aproate, nós temos a seguinte situação. Lembra que eu falei daqueles processos em que o indivíduo, ele vivencia determinadas situações até incutir nele mesmo que ele é um criminoso? Aqui nós temos também dentro da seletividade penal. O de, a gente tem a ideia que dentro da, do Liblin LIB, a né, a criminalização primária a criminalização secundária. O agente, ele é criminalizado uma vez e ele pode ou não voltar a cometer crimes. Acontece que na primeira vez em que ele é criminalizado, ele é inserido numa instituição total. Dentro dessa instituição total, há uma quebra de sua identidade. Ali naquela instituição total e perante toda a sociedade, ele tem os seus valores destruídos. E a partir do momento em que ele sai, ele sai como uma pessoa que se considera criminosa. Aí vem a criminalização secundária, ele é inserido no sistema penal de novo, ele passa por todo esse processo e aí você tem a vivência daquela pessoa para sempre, né, inserida, selecionada pelo ordenamento, pelo sistema penal. Isso daí, a gente está falando bem singelamente para vocês compreenderem, Tá? E é mais ou menos isso que vocês precisam compreender aí para uma prova objetiva por enquanto. A gente vai ter os nossos cursos depois, segunda fase, a gente aprofunda um pouco mais nessas concepções, tá? Criminologia crítica. A criminologia crítica ela também está dentro da criminologia do conflito, né? E ela se divide aqui no neorealismo de esquerda, no minimalismo penal e no abolicionismo penal. O neorealismo de esquerda, está muito voltado mesmo às concepções de esquerda de Karl Marx, né? Ao marxismo. Eles apontam aí então uma eventual sobreposição de classes e nessa sobreposição de classe a tentativa de exclusão de determinados grupos, de né, determinados grupos sociais dominados por esses grupos sociais dominantes. Normalmente os dominantes são os detentores do capital social. Capital, né, capitalismo. Só que acontece, gente, capital social, é, colocando aqui empresarial, né? sai meio que no, no, no automático. Né? Os detentores do capital. Mas vejam só, gente, aqui a gente tem aqui uma situação de dominação, uma situação em que uma classe sobrepõe sobre outra. Só que a solução que o traz de esquerda lhe traz não é uma solução aplaudida pela criminologia crítica de um modo geral. Por quê? Porque ele diz o seguinte, vamos punir, sim, e mais aqueles crimes que atingem os mais pobres. Então vamos punir os crimes patrimoniais que atingem as pessoas mais pobres. Vamos atingir é, punir os crimes sexuais que atingem as pessoas mais pobres. Vamos punir aqueles crimes que atingem o um trabalhador. Aí você tem uma criminologia crítica, uma criminologia que combate o punitivismo exacerbado, mas que tenta utilizar como solução o quê? A punição, a sanção penal, criminalizando condutas, ou seja, só está mudando o foco, né? está mudando o foco, tirando o mais pobre, colocando no mais rico, mas você está ainda punindo... Você está ainda. E se não deu certo de um jeito, não vai dar certo de outro jeito também. Aí vem o minimalismo penal com uma proposta de redução do, penal, do direito penal. Tentar trazer aqui apenas situações pontuais de criminalização. E a proposta do minimalismo penal é criminalizar apenas as condutas de crimes que atingem a coletividade como um todo ou seja, os crimes que atingem toda a sociedade toda a coletividade. Crimes, por exemplo, né, que atratam, afetam a incolumidade pública, crimes contra o meio ambiente, que destroem o meio ambiente, destroem aí a própria possibilidade de vida de muitas pessoas, ou até de vida de toda a sociedade num futuro que pode ser até um futuro próximo, de ver os desastres ambientais. Então, uma, um, uma forma de responsabilização penal, Apenas para situações aí em que há efetivamente um interesse coletivo, um interesse de toda a sociedade e não apenas de determinados grupos. Lembrando que sempre a criminologia crítica ela tem sim um viés marxista, tá? ela tem um viés aí de tentativa de combate ao punitivismo exacerbado. E o abolicionismo penal, com o próprio nome diz, é a tentativa aí de eliminação da sanção penal e a busca de outras instâncias de direito para outras formas de sanção e traz uma série de críticas aí às penas, né, ao direito penal como processo de destruição, um processo que não consegue combater toda a criminalidade na medida em que nós temos as cifras negras e se nas cifras negras a sociedade consegue se resolver, você teria aí uma prova concreta de que nas cifras negras que são aqueles crimes que não são punidos e que são a grande maioria você consegue identificar que nessa situação a sociedade se resolve de alguma forma. E ela procura outras formas de se resolver. Então, o direito penal também deveria sair e entrar outras instâncias de poder com outras finalidades, que não a finalidade de pena, pena privativa de liberdade, não é fina, uma finalidade aí de criminalização. Tá? E aqui eu trago alguns temas contemporâneos para a gente fechar a nossa aula, para a gente fechar. A aula de hoje, que eu até me estendi, mas eu me estendi, porque eu tô vendo. tá todo mundo acompanhando e tem muita coisa bacana para a gente trabalhar. Criminologia feminista, gente. Vem caindo muito nos concursos de Defensoria Pública, muito, muito, muito. Se vocês olharem tudo o que a gente estudou de criminologia, se vocês olharem os livros, vocês vão ter a figura do que. Quando o Lombroso fala do homem delinquente, vejam extremamente voltada ao homem. Quando a gente fala em criminologia, a gente não pode esquecer, a gente está falando também só do criminoso, né? A criminologia é o crime, a vítima, o controle social do delito. Você tem uma série de fatores que são estudados por essa ciência que é a criminologia. E você deve também trazer um olhar a todos esses fatores voltado aí à concepção da mulher. E isso veio com os movimentos que a gente sabe que são os movimentos feministas tentando trazer aí a causa da criminalidade, por exemplo, da mulher como vítima. Vocês olharem lá as estatísticas do sistema carcerário brasileiro. Vocês vão ver que a grande parte dos crimes de violência são é violência doméstica contra a mulher. A mulher é vítima, por quê? Porque você tem um descompasso, tem um problema social que precisa ser resolvido. Quando a mulher comete crime, você tem a mulher cometendo crime de tráfico de drogas e quase sempre em concurso com o seu marido. Você tem uma outra situação também relacionada aí a uma conduta patriarcal de um homem dominando uma mulher cometendo crime junto com ela e ela sendo presa muitas vezes mais do que ele ou por mais tempo, e trazendo danos aos seus filhos, né, uma série de situações aí. Então, a criminologia feminista ela é um movimento social muito importante, né, que decorre do movimento social do, das feministas, e ela vai trazer um estudo empírico e interdisciplinar do crime, do criminoso, da vítima, do controle social e do com, do, dos comportamentos delitivos a partir aí do feminismo. Um ponto, um tema interessante dentro desse estudo é você se falar, né, você mencionar sobre o patriarcado eu trago aqui até inclusive uma citação de Soraya Rosa Mendes gente tem alguns aí o é, webinar da Soraya Mendes aqui no Estratégia tá ela traz aí um estudo muito bacana muito profundo da é, criminologia feminista pode se entender por patriarcado a manifestação e institucionalização do domínio masculino sobre as mulheres e as crianças da família e do domínio que se estende à sociedade em geral o que implica que os homens tenham poder nas instituições importantes da sociedade e que privam as mulheres do acesso às mesmas. Assim como também se pode entender que o patriarcado significa uma tomada de poder histórica pelos homens sobre as mulheres, cujo agente ocasional foi a ordem biológica elevada tanto à categoria política quanto à categoria econômica, tá? A gente tem um livro aqui da coleção Defensoria Ponto a Ponto que é escrito pelo nosso colega Marcos, junto com o colega Eric Maia. O Marcos, ele é professor da casa, o Eric Maia já foi professor aqui da casa, estratégia, e que traz também uma série de apontamentos sobre o gênero, sobre as relações e as construções de família, masculinidade, e uma série de apontamentos que está no material aí de vocês, que a equipe vai disponibilizar para vocês, tá? Uh, agora vamos falar um pouquinho da criminologia queer, que se desenvolveu nos anos 80, na década de 80 nos Estados Unidos, como uma vertente da criminologia crítica que dialogou com as teorias feministas. Mas olha só, gente, eles inserem aqui a população LGBTQI. Enquanto eu falei aqui de crime, de criminologia, eu falei em algum momento da população LGBTQI, ainda não. Por quê? Porque nunca houve um olhar. A gente sabe que a população LGBTQI é vítima de condutas homofóbicas. Condutas transfóbicas que, inclusive, exige, elevou aí, né, a categoria de crimes de racismo com uma decisão recente do Supremo Tribunal Federal. Você não estuda a vítima na criminologia? Então, passou você a fazer aqui, agora, uma análise de uma perspectiva que veio das criminologia, da criminologia feminista, a criminologia, a análise do fenômeno criminoso, da vítima e do controle social relacionado aqui à população LGBTQI. Tá? E aí a gente traz também. Os princípios de hoje a carta, né, uma, uma manifestação internacional, Soft leo, que fala aí sobre a população mais e que eu trouxe para vocês algumas conceituações, depois dei uma olhadinha, porque a gente não precisa ficar lendo aqui, né? Orientação de gênero, identidade de gênero, para vocês estabelecerem aqui uns estudos mais consolidados, com um pouquinho mais de calma no material que a gente vai colocar aí para vocês. Boa noite, Glaucio! Uh, e para a gente finalizar aqui, dois pontinhos bastante interessantes. Um é a criminologia verde, que foi inserida nos anos 80 e que compreende que os danos ambientais consistem também em um fenômeno contemporâneo que lesiona bens jurídicos transindividuais. Por isso, a criminologia também deve ter um olhar atento à vítima, ao delinquente, ao controle social do delito sob a perspectiva aqui também da proteção ao meio ambiente. Gente, é isso, tá? O pessoal vai disponibilizar o material para vocês aí também, então tem bastante, vocês podem depois olhar com calma, revisar a nossa aula, até sugiro que a gente revise a nossa aula, uma aula que até me alonguei aqui um pouquinho, mas é porque são temas que eu considero muito importantes e que vai servir de base para vocês, não só aqui para a Defensoria do Tocantins, mas também para qualquer outro concurso de Defensoria Pública, tá bom? Gente, muito obrigado. Nove horas da noite aqui para quem está ao vivo. Tenham uma excelente noite. Não se esqueçam: os temas aqui, as disciplinas estratégicas, vão avançar. Não se esqueçam que temos aqui, na véspera da prova, a nossa revisão. Revisão aqui, todas as principais matérias. Eu Acho que, se eu não me engano, todo mundo que vai vir aqui trazer o sábado inteiro. De revisão para vocês, tá? Então acompanha as nossas disciplinas estratégicas, vão até a semana que vem, e aí no outro sábado, né? no sábado da prova, a gente vai fazer a nossa revisão de véspera tradicional e que a gente sempre traz. Os colegas que já até apontaram alguns pontos que eu trouxe aqui de que eu já, né, que já caíram em provas anteriores, que exemplificam que a gente costuma sempre adiantar algumas temáticas, tá? Obrigado, Marcos, obrigado. Fui Light Concurseira, <laughs> obrigado a todo mundo, viu gente? Acompanha a gente aqui na Estratégia, está com uma série de eventos, concurso de Defensoria bombando por aí. Saiu o Ceará, como eu mencionei hoje, a gente ficou programando Ceará, a gente ficou fazendo um monte de coisa bastante interessante para preparar para vocês. Não se esqueçam, Estratégia Jurídica agora tem a assinatura, que é a Assinatura Defensoria Pública. É o curso, com certeza, né? Assinatura, com certeza mais completa do país. Gente, a Estratégia tem investido pesadíssimo nos concursos de Defensoria Pública. O Estratégia está aqui reformulando o Estratégia de Carreira Jurídica pensando no certame de Defensoria Pública. Tá bom? Então venham com a gente. Temos os próximos professores aí durante a semana e na semana que vem trabalhando temas bastante interessantes para vocês nas nossas disciplinas estratégicas e não se esqueçam jamais da nossa revisão de véspera. Tá bom? Beijo, abraço. E até a próxima aula. Espero que tenham tido um bom proveito de conteúdo. Tchau, gente. Valeu!